Bom dia, bom dia. Desculpa a demora. Cri, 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 cri. Isso que eu tô reclamando aqui, eu digo, égua, ninguém me ouviu, ninguém me respondeu. Porra! A gente faz uma correria pra estar no horário e ninguém responde. Bom Cri, cri. dia, bom Ó, tá dia. vendo? Eu cheguei fazendo barraco, tá vendo? Só tipo. Calma, hoje ela tá, Johnny. Hoje ela tá na. Tá. Hoje eu tô atacada, desde as 5 da manhã. Meu Deus, daqui acorda tão cedo. Café, almoço, filho pra igreja. Olha 9 aí. horas tem isso daqui, aí é uma seria. É isso Então. aí, hein? Olha só. Ainda chego e ninguém me dá bom dia? Cri, Muito cri. complicado. Bom dia. Barraqueira do dia. Bom dia, moço. Tudo Como certo? sempre, né? Como sempre. E agora que eu não lembro a senha do meu notebook? Nossa, yeah. Olha aí, meu E amigo. aí, ó. O Jânio dando o ar da sua beleza aqui para nós hoje. Lógico. Cadê? Hum? Cadê a beleza? Só vejo o ar. Essa eu me recordo. Ô, Luciana, como é que tu espanta, cara? Assim, o cara se preparou todo, tomou até um banho para estar aqui com a gente. Por que tomou até um banho, hein? Não, Porque é ele domingo de chateava. manhã, né? Porque é o domingo de manhã, né? Até ele sabe que tu não é acostumado a fazer isso, Jânio. Ah, Thiago, Thiago, Thiago. É o domingo de manhã, né? Não sei, a gente nunca sabe que se domingo de manhã todo mundo realmente faz essa parte aí. Pelo Eu tô amor de Deus. com o cabelo molhadinho aqui, ó. Mas isso Olha não aí, Jânio. significa que tomou banho, né? Não, na frente da câmera a gente parece tomado banho, né? Rapaz. Chamando o pessoal lá, né? Bora ver. É. Olha, deixa eu dar mais uma reforçada aqui. Ah. É a Adriana, né? Que tá pra. Tá meio mal. É. Eu pensei até que você estivesse envolvido com alguma uma ação que estava acontecendo ontem lá em Novarão, Jânio, que é de várias coisas que estavam acontecendo lá e soltura de quelônios, né? É, não, não tô não, cara. Porque é muito projeto, né? É, não, mas, cara, era muitas empresas, muitos projetos envolvidos, muitas ONGs e tal. Foi bem interessante, tá bem grande o negócio. É. Aí eu coloquei uma equipe minha para ir para lá para fazer, que a gente tá fazendo um material, essa cobertura e tal, para uma ONG. E a gente foi lá fazer. Boa. Boa, boa. Ai, caramba. O link, tu disponibilizou o link do YouTube ontem pra tarde? Não, né? Sim, do YouTube também deu tarde, eu acho. Eu mandei lá, creio que sim. Mas deixa eu logo mandar esse daqui de manhã. Aqui, ó. Ele ficou gravado pelo YouTube, né? Ficou gravado. Eu vou só renomear as aulas certinho e vou. Isso daí vai ficar disponível. Tá bom, beleza. Aí. E como é que ele andou os projetos para o Amazonas aqui, ô Jânio? Tem
novas cidades que vão participar do projeto, ou só vão continuar auxiliando essas que já estão caminhando? Muito projeto esse ano. Será que o pessoal vai entrar? Começou a gravar agora? YouTube? Não, o YouTube já está gravando desde já tem uns 20 minutos. Ah, tá bom. Tem uns 20 minutos que o meu YouTube está gravando também. Então, eu acho que já pode liberar 9,5, né? Bora seguindo É. aí. Vamos seguindo. Só veio a Lu. Tem notícia de Mara, Lu? Não falo com ela desde ontem de manhã. Talvez a galera deve ter se perdido um pouquinho nos horários aí. Então vamos lá, Lu. Bom dia. Bom dia, Jânio. Bom dia. Sobre ontem, Lu, tem alguma dúvida? Ficou durante a noite aí, ficou pensando em alguma coisa a mais? Perguntou lá do teu amigo o que tu poderia perguntar para. Não, eu dormi. Eu só dormi. Muito Pior que sono, muito cansada, e eu acabei dormindo. pior que eu tava ansioso para fazer, para organizar tudo, para deixar tudo organizado aqui. E aí eu quase não dormi a noite anterior. Eu ficava preocupado para testar todo o equipamento, porque quando a gente faz pelo celular, beleza. Só coloca a cara ali, liga a câmera e já era. Mas é que como eu queria fazer todo esse lance da mostrar os PowerPoint, mostrar as coisas e tal, tem que mover toda uma estrutura e testar tudo, e testar câmera, testar áudio, placa de som e outras coisas. Aí isso me deixou bem. Falei, mano, tomara que não aconteça nada, vou organizar tudo. E eu ficar meio ansioso para ver se não ia dar nada errado. Mas também que deu tudo certo. E eu me admirei para conseguir dormir, porque eu sou muito acelerada. Quando eu tenho algum compromisso no outro dia, eu não consigo dormir, eu não consigo relaxar. Eu fiquei abismada, mas tudo bem, eu acordei 4 horas, né? Eu sou bem parecido. Eu sou bem parecido. Mas vamos lá, resumão do que a gente falou ontem. Ainda lembra o que que é ISO? Diafragma e obturador, velocidade do obturador. ISO. Isso é da luz. É a sensibilidade da luz que entra. Exatamente. O diafragma é aquele. Não, calma, diafragma, não vou lembrar. Eu sei que o último é aquele que deixa ou muito escuro ou muito claro. Eu só não vou saber te explicar bonitinho. Na verdade, os dois deixam muito escuro, muito claro. Mas vamos Vai, tá lá. me dizendo. O diafragma é aquele que deixa muito focado ou muito desfocado. Sim. Lembra? Se eu quero fazer uma foto aqui. Você deu até o exemplo daqueles minhãozinhos lá que desfocava um. Isso. Beleza. Esse daí é o diafragma. A velocidade do obturador é o quão rápido eu quero fazer aquela foto e quanto eu quero deixar congelado, ou se eu quero não quero deixar congelado, eu quero deixar um rastro. A foto. Espera aí, sair daqui do celular, professor. Tá ouvindo bem aí? Acho que o microfone está mutado. Deixa eu entrar de novo. Espera um pouquinho que ela caiu aí. Voltou. Então é isso. A velocidade do obturador é aquele que, se eu quero fazer uma foto do céu estrelado, eu vou deixar uma longa exposição. Eu vou deixar mais tempo o obturador fechando e abrindo. Ele fazendo esse processo dele todo
vai demorar mais tempo. Se eu quero fazer uma foto de um animal rápido que está passando ali, o obturador tem que ficar mais fechado, a velocidade mais alta. E aí ele vai ser 1/1000 para ele abrir e fechar rápido e ele conseguir congelar aquela imagem, fazer a fotografia mais rápida. As luzes que a gente conversou um pouquinho ontem sobre os tipos de luz que a gente tem, as dicas que a gente tem, que a gente usou lá de colocar o papel de sapato. Tem uma outra opção também, não é tão legal, mas resolve, né? No último caso, assim, tô no meio do nada e eu preciso fazer uma foto. Às vezes colocar uma sacola plástica branca. Ela difunde a luz no flash. Tem uns pequenos detalhes desse daí que às vezes a gente vai fazer umas fotos e fica uma luz muito dura, aí e às vezes a gente precisa dessas artimanhas aí para melhorar um pouquinho a qualidade das fotos. Do vídeo também, que às vezes a gente vai fazer. Eu sempre fico zoando que eu nunca deixo o flash ativado da minha câmera. Eu sempre vou, na hora eu vejo a necessidade e tal. E meu pai, minha mãe, quando eles vão fazer foto, a primeira coisa que eles fazem é, eles já vão logo lá e um flashzão na cara. O que que tá fazendo? Não, nada não. É quando tu vai ver o flashzão vindo na cara e tal. E tipo assim, ele já fica logo assim, ó. É o tempo todo. É o tempo todo. E aí, às vezes, dependendo do que a gente vai fazer, o flash ele joga uma luz muito forte, muito dura, e ele deixa a qualidade da nossa imagem bem, bem ruim. Ou pode distorcer um pouquinho do que a gente quer mostrar ali. Lu, a tua empresa é a Pau-X, né? Isso. Pau-X. Beleza. Acho que eu ia passar logo umas dicas de Instagram, de umas redes sociais, mas eu acho que vou esperar um pouquinho, ver se a galera entra. É para todo mundo pegar. A gente pode ir começando logo então. Acho que a gente pode começar um pouquinho sobre o que a gente vai fazer hoje. Agora de manhã a gente vai pegar só um pouquinho mais na teoria, porque a gente tem umas coisas que a gente precisa saber, questão de enquadramento, de poses e tudo mais. Mas a gente já vai avançar para as partes mais práticas. Eu vou até selecionar alguns vídeos. Tu tem vídeo de viagem, das excursões que tu faz ali, alguma coisa? A gente tem alguns vídeos, temos. E aí, vou fazer o seguinte, quando for depois, tu tá pelo celular agora, né? Agora tô. Tá, quando for depois, na hora do nosso intervalo, tu manda alguns vídeos lá no grupo, porque eu vou falar para todo mundo, vou pedir para todo mundo mandar, que a gente vai editar um vídeo junto. Tá. Aí a gente vai, vou mostrando detalhes e tal de cada aplicativo. Na verdade, a gente vai focar em um, mas todos eles usam a mesma configuração. Mesmo jeito e tal, só o layout que muda um pouquinho. Vou botar aqui. Deixa eu mudar aqui, coloca aqui. É Thiago seu nome, né? Thiago Pôncio, sou Tá, eu. porque tá oca aí, eu fico com vergonha de falar. Que Não, eu não falo. Oca é o nome da minha Pois produtora. é, eu ficava o tempo todo sem saber o nome, mas enfim, já anotei. Deixa eu te Thiago perguntar, depois Pôncio. tu consegues me tirar. Não é dúvidas, eu não sei se é falta de configuração. Lembra que eu te perguntei ontem sobre meu Deus do céu, o noturno? Pois é, eu não consigo tirar uma boa foto no noturno. Além de demorar, eu não sei se é alguma coisa que tá assim, porque demora, né? Fica assim. Sim, é a longa exposição que a gente falou ali. Pois é, fica lá, demora. Quando eu clico lá para fazer a foto, demora ainda até fazer sei lá o que na vida dele. E quando aparece assim na tela, tá toda desfocada. Eu acho que falta configurar realmente, né? Eu vou ter, eu vou Depois eu vou preparar aqui alguns pontos de como fazer foto noturna. Foto noturna é basicamente fazer fotos em ambiente sem luz, né?
Às vezes a gente consegue simular ali como se fosse uma noturna. Eu vou fazer algumas aqui para a gente ver também depois. Aí eu ajudo a configurar, ajudo a mostrar tudinho. Agora, Beleza? essa foto noturna que tu tá tirando, eu ia sugerir você tirar com um suporte, um tripé, alguma coisa nesse sentido. É. Né? Porque vai sempre sair borrado se você deixar na mão. Esse daí é uma das coisinhas que a gente vai já tocar no assunto, que é sobre os acessórios. Tem alguns acessórios que salvam demais as fotos, principalmente do celular, para Ei. poder fazer uma qualidade superior. Oi. Ei, Jônio, aproveita que você já deu a dica aí, pode mandar um tripé pra gente, tá bom? Ah, olha aí, gente. Sobre pra ti, ó. É, manda o Pix que eu mando pra ti. Sabia que vinha uma peça. Ó, tem suportes bem. Ô, Donai, cadê aquele? Um suportezinho do outro tripé que tá, que segura a câmera. Segura o celular, desculpa. Tá lá no tripé. Esse meu tripézinho aqui, ó. Isso daqui é o que mais me salva. Eu uso ele tanto na GoPro. Sem enroscar aqui. Eu não tô vendo. Ah, tá, deixa eu abrir aqui de novo. Deixa eu abrir minha câmera. Ó, esse tripézinho aqui, ó. Eu comprei ele no AliExpress. Comprei no AliExpress, eu acho que foi uns. Cara, eu acho que foi uns R$ 20, R$ 15, alguma coisinha assim. Ele é todo de plástico. E aí ele tem essa. Ele é rosqueável aqui em cima. Nesse caso aqui eu uso com a GoPro. E essa GoPro aqui é que eu faço tudo na minha vida. O Jânio sabe que eu gosto de ficar mexendo nos carros velhos. Aí eu fico filmando. Tira isso daqui pra mim, tira esse plástico aí. E aí, esse tripé aqui, ele salva demais. Eu uso na GoPro, uso aqui, ó, no LED que eu tava mostrando ontem. Donai, depois pega pra mim. Sabe aquela maletinha que tem o suporte da GoPro? Ali em cima, uma maletinha preta? Lá onde tá o capacete. Tu pega ela pra mim, aquela maletinha que tem vários suportes. Vamos lá, Luciano. Hoje a gente vai aprender um pouquinho sobre composição. Composição é. Composição é a organização e enquadramento do assunto dentro do que será fotografado. Ou seja, o que é composição? É deixar todo o ambiente ao redor, ou tudo que vai aparecer na foto, bonito, harmonioso, harmonioso. É uma forma que seja. E quem esteja vendo aquela foto, vendo aquele vídeo, agrade os olhos, não fique. Distorcendo imagens, cores e tal. Porque uma das coisas que a gente mais. A gente não percebe, mas isso atrai muito. Mas isso atrai muito um vídeo, uma foto, é a composição. Obrigado. É a composição. Porque ela. Porque ela que vai modificar a tua foto, o teu vídeo, que vai deixar atrativo. A composição é que vai dizer se a pessoa vai ficar muito tempo ou pouco tempo preso naquela foto, naquele vídeo. Ó, lembrando sempre que uma boa composição não é sinônimo de uma imagem bonita, mas sim de um equilíbrio entre os elementos, com o objetivo do leitor fixar sua atenção nos pontos de interesse do assunto. Ou seja, às vezes as pessoas esquecem de. Elas só querem fazer uns ambientes muito bonitos e tal, e esquecem do que tem ao redor. Qual é a informação que eu preciso passar? Qual é a informação que eu quero deixar a partir daquela foto? Às vezes eu posso postar a foto de uma pessoa no meio de um rio.
ou numa trilha. Mas o que é que eu quero passar? Qual é meu alvo principal, o objetivo daquela foto? É mostrar a trilha, mostrar a pessoa, mostrar a experiência. E aí, isso tudo a gente consegue pensar na composição. Como o caso de vocês, vocês não têm muito tempo de ficar pensando na imagem, na fotografia. Eu creio que 80% do material que vocês vão usar para divulgar, para fazer as coisas, são materiais que vocês fazem durante as caminhadas. É isso, Luciano? Sim. Durante a caminhada, durante o percurso de vocês ali, que vocês coletam esse material e daqui a pouco vocês vão usando. Exatamente. Como nesse momento assim vocês estão trabalhando, fazendo tudo ali e tem esse momento para fazer foto, com o tempo vocês têm treinando bastante, vocês meio que vão colocar a câmera num. Vai virar uma parte do corpo de vocês. Uma parte do teu corpo. Que tu vai conseguir. Rapidinho já vai pensar aí, nossa, daqui tá um cenário bonito, uma composição legal, e meu elemento principal é mostrar essa pessoa feliz aqui. Essa pessoa que tá sorrindo. Tá sorrindo, que tá feliz do que vai acontecer. E aí, tu consegue, com o tempo, tu vai conseguindo a entender que na tua atividade, por exemplo, tu não vai ter muito tempo de fazer a composição, mas tu vai conseguir fazer, não vai ter tempo de preparar todos os elementos, mas a tua composição já vai estar pronta ali, porque já vai ter a natureza, já vai ter o grupo de pessoas, vai ter os elementos ao redor ali do que estão fazendo. Vamos lá. Esse daqui é um dos pontos principais. Deixa eu ver se no iPad tem. Que a gente já testa no iPad. O seu celular tem essa opção aí da regra dos esses quadradinhos, essas linhas aí, ô Luciano? Lu? Eu tô falando com o microfone desligado. Eu acho que tem, eu vou dar uma olhada aqui. Lembra que ontem eu estava mostrando como ativa? Deixa eu ver se aqui no iPad tem. Que eu vou. Se não tiver no iPad, eu vou abrir no. Grande. No meu tem. Vê aqui, não dá pau X, espera aí. Não, não dá pra eu não encontrei, mas pode ir, que aqui no outro tem. Vou explicar um pouquinho, aí eu vou abrir depois a câmera aqui para a gente fazer junto, mostrar um pouco. A regra dos textos, na minha câmera, né? A regra dos textos é um princípio bastante usado na fotografia, é um método que consiste em usar umas linhas imaginárias. Nesse caso aqui, as linhas, a gente vai ter o auxílio só no aparelho que a gente está fazendo, câmeras tem também. A maioria desse material vai ter, das câmeras vão ter essas linhas. O método consiste em usar linhas imaginárias para dividir a imagem em três pontos, tanto na vertical quanto na horizontal, como se fosse um jogo da velha. A interseção das linhas mostra os pontos onde nosso olhar converge e, portanto, onde deve ficar o objeto principal da foto. Esse exemplo que tem aqui mostra um cenário bonito, uma composição bonita, os cânions e tal, e tem uma pessoa aqui no cantinho. Às vezes a gente quer deixar sempre no meio aqui a pessoa, queria deixar a pessoa bem centralizada e tal, que em alguns momentos é legal. Mas em outros momentos, pode suprir toda, vai consumir toda a informação da foto, do vídeo, e
E aí a gente não vai conseguir ter o resultado que a gente queria ali, que era mostrar um pouquinho do ambiente completo. E aí a regra dos textos vai se aplicar muito, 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 muito para esse tipo de foto que tu vai fazer na trilha, que tu vai fazer numa viagem de barco, de canoa e tal. Porque às vezes a gente tem uma imensidão de informação. A gente quer mostrar todo lá. É o Rio Tapajós que passa aí? Ou Amazonas. é o Amazonas? E aí, às vezes, quer passar, mostrar toda a imensidão do rio, mas a gente deixa a informação principal, nosso elemento principal, no meio, centralizado. E aí, às vezes, tu abre uma foto, tu já vê direto aquele rosto ali, aquela pessoa, aquele elemento, e não presta atenção no que tem ao redor. E aí, na regra dos textos, a gente vai conseguir usar isso, de tanto mostrar o que a gente quer mostrar principal, mas também mostrar ao redor. Conseguir mostrar que a gente tem um barco, mostrar que a gente está num barco, que a gente está num rio, mostrar que tem a natureza, mostrar que tem, sei lá, umas aves ao redor. Tudo isso em uma foto só. Ó, nesse caso aqui, ó. A gente poderia, se a gente virasse nessa foto aqui, se a gente virasse a câmera um pouquinho mais para direita, eu ia centralizar esse balão. Ia ficar uma foto legal. Mas é tão mais bonita quando a gente mostra o balão, o morro, a cidade ali atrás, um outro morro aqui atrás, o outro balão que está aqui. Entendeu? A gente precisa basicamente entender que se a gente colocar o nosso elemento principal, o que que eu quero mostrar, que é o elemento principal ou elemento secundário. O elemento principal sempre vai ser o que eu quero vender de primeiro instante. Vender entre aspas, tá? Que eu quero mostrar de primeiro instante. Que nesse caso aqui a gente quer mostrar que é o balonismo. E aí, a gente vai colocar nesse primeiro ponto de interseção aqui. Colocou ele aqui, e aí a gente só mostra o que tem ao redor. Tenta enquadrar um pouquinho mais, para não deixar esse balão tão fora, para não deixar esse morro tão distante. É basicamente isso, a gente entender que esses pontos aqui é onde vai chamar a atenção dos nossos olhos. Deu para entender um pouquinho do que é o regra dos textos? Tô só anotando aqui. Deixa eu vou abrir a câmera aqui para a gente tentar fazer uma foto aqui. Deixa eu só. Tá. Regra do terço Fibonacci, tá certo. Esse daí é a regra de enquadramento Fibonacci, que tudo que a gente olha tem essa geometria aqui. Cadê aquela ararinha lá? Me dá aquela ararinha que a gente vai. Arara. Deixa eu abrir aqui meu iPad para a gente. É isso. Estou conseguindo aqui espelhar minha câmera, não.
No. Aqui na transmissão. Isso foi. Aqui, ó, nesse caso aqui, a gente tá vendo as linhas aí, Lu? Sim. Deixa eu mostrar um pouquinho aqui. Eu quero fazer uma foto do. Eu não curto tanto usar o iPad para fazer o próprio, mas vamos lá. A regra do texto é basicamente: eu quero mostrar que a minha aranha está aqui no estúdio. E aí ela vai ser sempre o meu elemento principal. A gente sempre vai enquadrar ou aqui, por exemplo, eu estou nesse cruzamento das linhas aqui. Isso daqui, existe a regra dos textos, mas não quer dizer que tu tem que seguir, meu Deus, eu só vou fazer foto dentro da regra dos textos. Deixa eu deixar parado aqui, que aí eu vou te mostrar mais fácil. Ó, eu posso fazer foto com a minha arara aqui no. Nesse cruzamento das linhas, eu posso fazer foto com a minha arara aqui nesse cruzamento. Posso fazer aqui, mas também nada impede de eu fazer aqui no meio. Toda foto, tudo que tu for fazer, tu precisa sentir o que está acontecendo ali. Em alguns momentos, como eu sempre venho falando, a gente tem esse feeling. Em alguns momentos, é legal tu pegar e deixar centralizadão aqui a foto. Em outros momentos, não é tão legal. Deixa eu abrir pelo celular, que eu acho que esse celular tem mais mobilidade. E aí, em alguns momentos, não é tão legal tu deixar enquadrado e tal. Mas lembra como eu tenho falado sempre. Cara, é muito do feeling. É tu saber ali o que que a galera tá acontecendo no momento, o que que estão passando, se ficaria legal uma foto de tal ângulo, se não ficaria, entendeu? Isso vai muito do que tu tá vivendo ali no momento. Eu acho que é além da fotografia, a fotografia ela só é um Ela só é uma captura, só a finalização do que está acontecendo ao redor. Tu tem que entender que a gente, o fotógrafo principalmente, ele sempre vai ter uma. Ele sempre vai ter uma veia muito forte para poesia, para tudo isso e tal. Por isso que a gente geralmente fica muito atento nessas questões. Isso, agora tá. Vamos lá. A poesia é o que vai. É basicamente que a fotografia vai transmitir. Esse lado artístico e tal. Deixa eu ativar aqui as linhas desse celular. Ó, linhas de enquadramento. No teu A, é o A14 que tu tem que não tá aparecendo essa linha? Não, já encontrei nele. Tu encontrou? Tá. E aí é basicamente isso, Lu. Tu vai fazer a foto de alguém que está numa cachoeira. Vou fazer a foto de alguém que está numa cachoeira. Eu. Tiago, eu gosto muito de fazer fotos de cachoeira nessa câmera mais 5. Desculpa, 0,5.
Essa daqui, em alguns ambientes, é legal, mas eu gosto muito dessa daqui, porque ela, às vezes, a cachoeira nem é tão grande, mas tu faz uma foto ali, parece que a cachoeira é muito maior, ela distorce bastante, assim, um pouquinho, na verdade, distorce um pouquinho a realidade do ambiente, e aí parece que é tudo muito grande. Essa câmera que a gente está vendo agora aqui, que é a 0.5, ela é bem parecida com a câmera da GoPro. É basicamente o ângulo de visão dela é bem parecido com a lente dela. Ó, tô colocando uma do lado da outra aqui. A GoPro ela distorce um pouquinho mais. Deixa eu colocar aqui para a gente. A GoPro ela distorce um pouquinho mais, ela ganha mais campo de visão e tal, mas por causa da lente dela, que daqui a pouco a gente vai falar dessas lentes também. Mas é basicamente isso. Eu vou fazer a foto de uma cachoeira, de alguém na cachoeira. Imagina que esse suportezinho aqui é a água caindo da cachoeira. Imagina que o suportezinho aqui é a água caindo da cachoeira. Nossa foto no 1.0, na lente 1, ficaria mais ou menos isso. Que sairia uma foto legal e tal. Ó, eu estou enquadrando esse negócio em branco aqui, é a água da cachoeira, e a nossa arara é uma pessoa. Vamos. Imaginar. É só imaginar, tá? Não. E aí. Se eu faço aqui, meu elemento principal é a pessoa, a arara, no caso aqui, e a água está caindo ali atrás. Eu posso centralizar a água, eu posso colocar a água aqui no canto, posso vir um pouquinho mais para cá para pegar um pouquinho da pessoa na água, entendeu? Daqui vai muito do que tu está vivendo ali no momento, o que que tu tem de espaço, o que que tu não tem. Mas é basicamente, tu colocar aqui a pessoa num cantinho e a água ao redor. Cara, tu vai passar toda a informação. Tu tem informação da pessoa, tem informação da cachoeira. Porque às vezes, se eu colocar assim, ó, só diretão, um elemento vai cobrir o outro. A pessoa vai estar atrás da cachoeira e às vezes não vai. A cachoeira pode não chamar tanta atenção quanto a pessoa. E tem alguns momentos. Em alguns momentos a gente quer dar destaque para a pessoa, mas a gente quer mostrar um pouco a cachoeira, a gente quer mostrar um pouco o rio, a gente quer mostrar um pouquinho o campo que está ali ao redor aqui, e tal. E isso é bem interessante de tu pensar de que como que tu consegue. Como que tu consegue. Qual a forma que tu tem ali no momento que tu vai conseguir encaixar as pessoas nesse formato de mostrar o elemento secundário e o elemento principal aqui. Se eu fosse fazer na câmera 0.5, cara, essa daqui eu amo demais essa câmera, como eu tenho falado, porque sei lá, desde sempre eu sempre gostei muito dessa distorção das imagens e tal. E nesse caso aqui, eu ia conseguir chegar bem perto da pessoa e mostrar bastante a cachoeira. Pode ver que na outra aqui, ó, ela tá mais fechada na pessoa aqui e tal. Isso daqui ficaria uma foto linda. Imagina uma pessoa com uma cachoeira e tal. Essa regra dos terços, ela tem um monte de sub-regras ali que a gente poderia explorar. Só que eu acho que quando a gente começa a explorar muito essas regras, a gente começa a ficar muito limitado, a gente quer viver basicamente dessas regras. E a ideia é que não é que a gente viva basicamente dessas regras. A ideia é que a gente entenda, mas a gente consiga usar muito a nossa imaginação. E, como eu tenho falado, o feeling de o que a gente está vivendo, do que a gente quer passar ali para o cliente.
Vamos lá. É, agora a gente vai falar um pouquinho sobre enquadramentos. Lu, o enquadramento é o que, que a gente vai usar enquadramento basicamente para quando a gente for fazer uma. Como é que tá o nome? Tu tem costume de fazer vídeo teu falando com o teu público, não? Não. Talvez isso seja bem interessante, tá? Deixa eu abrir aqui a apresentação. O enquadramento é o ato de selecionar uma parte do elemento que será filmado. Por exemplo, se você quiser filmar um plano fechado no rosto do personagem, você faz um close-up. Ou um close, que é como a gente está mais acostumado. Ah, dá um close aqui, não sei o quê. Caso você queira filmar um plano aberto, mostrando o corpo do personagem, o cenário que ele se encontra, você faz um plano geral. E aí a gente vai entender um pouquinho o que que são esses enquadramentos, o que que são esses planos. Que é, enquadramento é basicamente a mesma coisa que plano, tá? Enquadramento é a gente colocar em quadro. Imagina que é um quadro mesmo que tu tem na sala de casa. É tu colocar dentro desse quadro as informações que tu queira passar. Nesse caso aqui, plano geral extremo. Plano geral extremo, geralmente a gente é para mostrar tudo. Às vezes, quando tu for fazer um videozinho mostrando, tu vai fazer um vídeo, tu vai produzir um vídeo pelo celular mesmo, mostrando as belezas do local. E aí tu quer colocar uma narração e tal. Geralmente, para mostrar os locais, mostrar a fotografia de paisagem, a gente usa muito esse plano geral extremo. Vai mostrar tudo. Vai pegar e mostrar toda a amplitude do que tem de informação ali. Qual é o tipo de trabalho que tu mais faz aí? Tu leva para a comunidade, tu faz trilha, tu faz. Olha, a gente ainda não está fazendo, mas a nossa intenção é fazer trilha, levar para cachoeira. É, agora a gente vai ter a experiência lá na comunidade. Tá sim. Ainda estamos em período de aprendizado. É. Já tá organizando tudo. Então tá. Isso. É basicamente isso. Tu vai entender que o plano geral extremo, ele vai pegar amplitude de tudo. Qual é o ponto principal assim que tu acha que seria interessante mostrar para quem vai? Eu quero ir aí. Eu quero ir aí em Óbidos. O que que tu ia falar? Ó, tu tem que conhecer isso. Bom, teria que conhecer a Serra da Escama, os pontos históricos, o Curuçambá, que geralmente quem vem aqui quer conhecer, só o Jânio que não. O que E que é as o Curuçá? cachoeiras. O Curuçambá é um balneário, onde ele já foi muito famoso. Ele era, assim, o ponto do ponto turístico de Óbidos era ele. Aí, como agora ele. Tipo, não é que tenha privatizado, né? Mas ele ficou assim muito. Deixa eu como eu posso explicar. Tá muito bagunçado agora. Daí, então. Uma dica que eu dou é, vai nesses cantos e faz umas fotografias de plano geral extremo. Mostra tudo que tem ali. Mostra a Serra do. Como é que é o nome? Pescando. Da Escama. Vai lá na Serra da Escama, de longe assim, faz uma foto da Serra da Escama. Eu até vi ontem uma foto, da Serra da Escama. Eu vi umas fotos que ela é tipo uma ilha, não? Ela não, ela quando tá na época da vazante, cria tipo um lagozinho lá na frente dela. Mas ela é Ah. toda cheia, tanto da cidade indo para lá, na época de cheia, alaga tudo, né? Aí depois vai ficando mais ilhas até secar.
Na verdade, a Serra da Escama tem uma história. Não é somente uma serra que você sobe e contempla. Ela servia como ponto de fortaleza para a cidade de Óbidos, quase 400 anos atrás. Entendeu? Então lá tem muito. É como se fosse um forte. Tem até um nome lá, né, Lu? Você soube? Fortaleza Gurjão. De lá que tu quer Fortaleza. saber? Fortaleza o quê? Gurjão. Isso, Fortaleza Gurjão. Então é lá onde ficava Fortaleza Gurjão. Então lá é um ponto histórico, além de ser uma serra que bonita e tal, mas é um ponto histórico também. É um ponto estratégico, né, de defesa. É, porque Óbidos é, para quem sobe do Rio Amazonas, Óbidos é uma das partes mais estreitas do rio, né? E aí, assim, onde o Rio Amazonas se afunila ali. Então, e é uma parte bem perigosa ali, assim, em termos de Chamo de travessia. garganta do Rio Amazonas. Exatamente. Então, aí era um ponto estratégico, e a cidade de Óbidos foi fundada em cima disso, né? Por isso que a cidade de Óbidos, além de ser antiga, tem uma história, tem todo um contexto lá na cidade. Ah, entendi. Eu tava vendo aqui mesmo, tem vários, tem os canhões lá, tem toda uma estrutura de forte, né? Tem. Sim. Cara, então, isso daí é um ponto que tu pode muito treinar a tua fotografia, Lu, pra tu ir lá e fazer umas fotos pra tu já vender os teus pacotes. Porque, às vezes, a gente, no caso de vocês, entre aspas, tá? Bem aspas, mais fácil, porque vocês só têm que ir lá e mostrar aonde as pessoas vão conhecer. Só você só tem que mostrar que eu digo de lá e fazer a foto do local, entendeu? Em alguns outros tipos de serviço, você tem que preparar todo um cenário, tu tem que preparar tudo isso. E no caso de vocês, o cenário já tá lá. Eu, cara, agora eu realmente fiquei com muita vontade de conhecer lá conhecer o forte e tal. Fortaleza Gurjão. É o forte, a Serra da Escama, tem o quartel, tem Ah, tudo aqui. que massa. Tu pode ir lá e fazer umas fotos desses canhões. Fazer umas fotos dessa estrutura lá, que tem toda uma estrutura de concreto lá, né? Faz umas fotos, tinha disso e tal, para tu ter um banco de imagens, para tu começar a fazer as tuas publicações. Vamos lá. Plano geral. O plano geral extremo é aquele. É aquele que tu vai mostrar tudo, a grandeza de tudo. Uma foto bem distante, que tem uma, nesse caso aqui a gente está vendo todo o parque, todo o jardim, na verdade, aqui, as pessoas. Pode ver que as pessoas elas ficam meio pequenas na foto, né? Sim. Se tu chegar na frente lá da Serra da Escama, do perto da uma rua ali, fazer uma imagem da serra, vai fazer um plano geral, vai pegar toda a serra, vai mostrar tudinho e tal. O plano geral básico, lá aquele é o geral extremo. O geral básico, tu já consegue pegar, é basicamente tu mostrar a pessoa de corpo todo, dos pés à cabeça, um pouquinho do espaço para cima ainda. Esse daqui é o geral. O geral médio tem uma dica que eu aprendi na época de faculdade e é bem interessante. Quando for fazer uma foto, Lu, deixa eu abrir minha câmera aqui para eu te mostrar mais fácil. Quando for fazer uma foto, evita, pelo amor de Deus, evita, pelo amor de Deus. Por exemplo, eu estou aqui enquadrado, né? Dá para tu entender que as minhas junções aqui do. Deixa eu esconder um pouquinho, que esse braço não é muito forte. E aí não dá para. Dá para ver que a. Como é que é o nome disso daqui? É junção, não é? Teu cotovelo tem o quê? Cotovelo, joelho e tal. Dá para ver que ele tem uma continuação depois do cotovelo, né? Porque uma dos maiores erros, e as fotos ficam muito estranhas. Pode, não estou dizendo que é feio, mas fica bem estranha. É quando o pessoal faz isso daqui, por exemplo. Vou tirar uma foto, e aí, deixa eu colocar aqui, ó.
Eles cortam bem na junção. Entendeu? Tipo assim, ó, ele vai fazer a foto aqui, aí corta bem na junção. Ou a pessoa vai fazer uma foto aqui, ó, aí corta bem na junção. Cara, isso daí vai, em alguns momentos, em algumas fotos, em alguns enquadramentos, vai parecer que a pessoa tem uma deficiência física. Nós temos aqui um amputador de membros que o Johnny nomeou. Cara, e isso, se eu te falar que às vezes a gente, a galera. Mostra, Lu, mostra depois as fotos ali do nosso amigo lá. Não! Meu Deus do céu, rapaz. O Johnny tinha um infarto por segundo. Todas as fotos ele amputava um membro de alguém, era? Cara, mas é muito isso. Tipo assim, são esses detalhezinhos que a gente não percebe. E aí, depois que a foto tá pronta, que a gente vai usar, aí quando tu olha, putz, não ficou legal, por causa disso eu não vou postar. Porque se tu posta uma foto dessa, às vezes parece, mano, parece que o cara, a pessoa não tem braço, a pessoa não tem perna, não tem pé. Qual é a minha dica? Cara, passou um pouquinho aqui da junção, do joelho, do pé, não sei o quê, ou mostra o braço todo, ou então chega na metade. Deixa mostrando um pouquinho aqui, para a pessoa entender que Tem continuidade, E né? tem continuidade, né? Pelo menos isso, porque, mano, eu já vi muita gente que faz as fotos e acontece isso. E acontece isso. E convenhamos, em alguns casos, raríssimos casos, pelo menos na minha visão, fica uma foto legal. Em raríssimos casos. Mas a maioria vai parecer que a pessoa não tem braço, não tem mão, não tem perna, sei lá, fica uma foto estranha. Vamos voltar lá. E geralmente a gente usa muito isso quando é esse plano geral médio. Que aí geralmente a gente corta as pés, a canela e tal. Aí eu tento, no geral médio, eu tento pegar um pouquinho do joelho para cima já. Ou então, acima do joelho, um pouquinho aqui. Lógico, e aí tem outro caso que tem os conflitos. Por exemplo, se eu coloco uma pessoa de 1,90 m e uma outra de 1,70 m, quando eu vou fazer, eu não vou conseguir, às vezes, pegar não cortar o membro de algum dos dois, entendeu? Nesse caso aí, eu vou ter que escolher. Alguém vai ter que sacrificar o braço, alguém vai ter que sacrificar a perna. E aí, nesse caso aí, a gente tem que dar uma analisada na situação. É por isso que eu falo. Cara, existem as regras, mas como a gente sempre ouve aquele ditado, regras foram feitas para ser quebradas. No caso da fotografia, a gente tem que ter as regras para a gente ter o norte, mas não quer dizer que nossas fotos precisam 100%. Ah, eu não vou fazer essa foto aqui porque eu não estou conseguindo encaixar a regra dos textos, não estou conseguindo encaixar o plano geral, não sei o quê. Cara, isso é muito do feeling. Na hora lá, tu vai ver, às vezes fica uma foto legal, mas tu tem que ter um argumento, do jeito que tu gosta de um argumento, tu tem que ter um argumento por que foi feita aquela foto. Não é simplesmente porque eu quis. Sempre tem um argumento. Ah, eu fiz essa foto porque a borboleta pousou aqui no braço da pessoa e eu quis fazer isso, não sei o quê. A ideia era mostrar mais a borboleta do que a pessoa. A ideia era mostrar mais a cachoeira lá atrás do que a pessoa e tal. Isso daqui é o plano americano, que geralmente é corpo cheio, acima do joelho para cima, né? No meio da coxa ali, até a cabeça, que é o que a gente usa muito sobre o plano americano, que é o plano que os americanos mais usam nos filmes deles. Vou assistir esse filme, qualquer filme feito em Hollywood, acontece muito esse tipo de plano aqui. O plano médio, que é esse plano que eu estou usando aqui comigo, que mostra meu tronco, meus braços e tem um espacinho aqui na minha cabeça, de uns três dedos, dois dedos.
Close-up, que é o mesmo close, quando a gente fala dá um close aqui, não sei o quê. Às vezes a gente confunde quando fala dá um close, a gente faz uma pose, né? E na Sim. verdade o close é quando é bem fechado no rosto. É um enquadramento que é bem fechado no rosto. Agora, Lu, vamos falar um pouquinho sobre as lentes. Vamos falar um pouquinho sobre as lentes aqui. Na fotografia, na câmera de vídeo, tudo e no celular, a gente tem muito tipo de lente. Ontem eu te mostrei alguns. Essas daqui são as lentes de câmera digital. Tá vendo essa abertura lá dentro, ó? Sim. Aí é o diafragma. Esse daqui é o diafragma. Ele vai abrir e fechar. Só que esse caso aqui é uma lente. Existem dois tipos de lente das câmeras, né? As lentes fotográficas e as lentes cinematográficas. Lente de foto e lente de vídeo. É basicamente o seguinte: a lente de foto é essa daqui. Ela tem um zoom, ela tem um foco automático dentro dela, que a câmera automaticamente vai passar as informações a partir desses conectores aqui, e aí ela vai fazer o foco. Ela vai fazer com que os vidros que ficam aqui dentro, porque aqui dentro tem um conjunto de vidros. Aqui dentro tem um conjunto de vidros. É um vidro aqui no começo, um vidro aqui no meio, um vidro aqui no final. Às vezes deve ter mais um vidro, cinco, seis vidros e tal. Depende da lente. No caso das lentes fotográficas, são essas lentes mais comuns que a gente está conhecendo, está vendo ali. Elas acontecem isso, de pegar e ter toda essa parte automática. Ela vai fazer o foco automático, ela vai fazer tudo e tal. Eu vou até fazer o seguinte: eu vou mostrar. Essa daqui é a lente fotográfica, tá? Que é toda automática. Eu vou tirar essa lente que está aqui na câmera. Vou tirar essa lente que está aqui na câmera e vou te mostrar aqui como é que é a lente de vídeo. Porque a lente de vídeo, ela é toda manual. Ao contrário, as duas servem para foto, para vídeo, para tudo. E aí as duas têm as mesmas funções, só que a lente de vídeo, geralmente, ela tem o foco manual, porque às vezes tu quer distorcer uma coisa, tu quer distorcer outra, e para o vídeo, algumas vezes, é mais interessante aquele dali. As duas dá para fazer foto, as duas dá para fazer vídeo. Essa daqui, hoje em dia, os fotógrafos, videomaker, filmmaker, não sei, todo mundo que trabalha com essa nessa área, prefere usar esse tipo de lente, porque ela tem o foco automático, porque é fácil configurar aqui o foco e o desfoco dela. Esse outro tipo de lente ali é para galera um pouco mais antiga, assim, que gosta e tal, que gosta de ter o trabalho de configurar tudo e tal, e de preparar todo o negócio. Eu vou só desligar minha câmera aqui. Só para eu te mostrar, só por curiosidade mesmo, para tu ver como é que é essa outra lente. Tiago, Oi? enquanto tu tá mudando a lente aí, eu vou falar uma curiosidade aqui. O Tiago tá falando interessante, que quando você tá numa filmagem, que você tem dois planos na filmagem, e você precisa deixar a câmera parada ali, e eu não sei se tu tá entendendo, Ciana, você tem uma pessoa aqui no primeiro plano e lá no fundo você tem outra pessoa. E aí você vê que alguns filmes, você vê que tem momentos que a pessoa está falando na frente, aí a pessoa joga nitidez para aquela pessoa e a pessoa lá no fundo fica desfocada. Aí tem momentos que a mesma câmera ela já muda e a outra pessoa que está lá no fundo fica nítido e a pessoa da frente fica desfocada. Você já viu isso? Pois é, isso aí é um recurso que se usa. Aí o Thiago aí, que é mais especialista do que eu, né, nessas filmagens, mas eles fazem para essa câmera aí, eles têm uma pontuaçãozinha aí que eles colocam, tipo, nesse plano aqui eu vou deixar esse ponto e lá naquele plano outro ponto. Então a pessoa quando gira o foco, ela já cai exatamente no foco correto.
Essa daqui, Lô, é uma lente de cinema. Essa daqui é uma lente de cinema totalmente manual. Ó, vou tentar te mostrar aqui. Tá vendo o diafragma abrindo e fechando? Aqui, quando ele tá aqui, ele tá em 1,5. Ó, como é que ele fica bem aberto. Deixa eu tentar focar ela aqui. É. Acho que vou usar aquela lente ali mesmo, que tá lá agora. Ó, ele fica em 1,5. Aqui, ó, ele fica em 1,5. E presta atenção uma coisa: tá vendo que eu tô de cabeça para baixo na lente? Sim, dando zoom, dá para ver. Porque quando ela passa pro sensor lá, ela converte diferente. Porque toda a câmera, lembra que tem a DSLR e a mirrorless? A DSLR, ela joga a imagem invertida, que quando ela joga para o sensor para cima, ela joga do jeito que a gente assiste, do jeito normal. Mas geralmente ela capta de cabeça para baixo. Todas as câmeras elas captam de cabeça para baixo. Que Ó, e aí loucura. quando eu vou fechando o diafragma, eu vou aumentando. Ó, aqui está em. Deixa eu ver aqui. Em 4. F4 diafragma. 5,6. 22, olha como é que fica só um pontinho. Quer dizer, quando ele está menor, entra menos luz, fica mais escuro a imagem, mas eu ganho a profundidade de campo. Eu vou ganhar, tem mais espaço para ficar focado. Quando está mais aberto aqui, ó, aí eu tenho um pouquinho espaço só vai ficar um pequeno espaço que vai ficar focado. O resto vai ficar tudo desfocado. É que nem nesse caso aqui, ó. Essa lente que está filmando ali, ela tá com uma. Eu acho que ela tá em 2. Ela tá em 3,5. Ela tá em 3,5. É basicamente 3,5 é mais ou menos isso daqui, ó. Como é que fica a abertura do diafragma? 3,5. É o jeito que tá, ela tá abrindo ali. E aí ela só tem o foco, ó. Daqui, que tá focada a minha mão, até aqui, ó. É quase um palmo de foco que ela tem só. Aqui o meu rosto está totalmente desfocado, mas se eu vier para frente, ó, está totalmente focado. E sobre o lance que o Jânio estava comentando, a gente tem dois anéis aqui, que é o anel do diafragma, nesse caso aqui dessa lente. Essa daqui, inclusive, é a minha lente preferida, assim. Daqui é a lente que eu mais gosto de trabalhar, é essa lente aqui. E essa daqui é o outro anel aqui, ó. Tá girando esse serrilhadinho aqui, é o de foco. Que é esse daqui, o que vai acontecer? Se eu giro, aqui dentro tem uns mecanismos de vidros. Vai um vidro para frente, outro para trás e tal, e é isso que ele vai ajustar no foco. Entendeu? E aí é nessa parte aqui que faz aquele lance que o Júnior estava falando. Eles fazem uma marcação aqui. Ô, Adonai, pega dentro da minha guaiaca lá uma fitazinha daquelas coloridas, por favor. Dentro da minha guaiaca, dentro daquela minha pochete amarela. Isso. Tem uma fita, acho que verde ou rosa. Pega uma fita dessa daí. A gente deixa as marcações aqui. Por exemplo, aqui, ó, dá para tu ver que tem uns números e tal, umas informações, né? Tá vendo, Lu? Sim, eu desligo o microfone e eu esqueci de ligar. E aí, ó, tem umas informações aqui. E aí, o que que eles fazem? A gente usa muito essas fitas aqui, ó, no cinema, no, nas produções e tal. Que essas fitas aqui são as fitas. É uma marca, né? Como assim, a gente nunca fala palha de aço, a gente fala bombril, né? É a mesma coisa nesse caso aqui. Essas daqui são as fitas Gaffen. Na verdade, é tipo um esparadrapo, mais colorido, mas só que ela não deixa cola. Não é uma coisa que vocês vão usar muito e tal, mas só a título de curiosidade, assim, para vocês conhecerem. Isso daqui é a fita Gaffen, e aí eles fazem uma marcação aqui na lente. Eles fazem uma marcação na lente. Aí eles anotam, tipo assim, ó. Aqui, ó. Aí eles anotam, por exemplo, aqui nesse primeiro início.
vai ser o foco que vai ficar na pessoa 1. Aí, quando eu colocar mais para cá, vai ser o foco da pessoa 2. Eles fazem as marcações aqui, entendeu? Dá para tu usar essas marcações. Na verdade, eu não coloco nem aqui, eles colocam aqui, ó. Tem um pontinho aqui que tu vê a marcação e tal. Aí, ó, esse primeiro início aqui é pessoa 1, aqui é pessoa 2 e tal. E aí eles conseguem ajustar o foco nisso. É só curiosidade mesmo para tu conhecer um pouquinho mais de como é que é uma lente de cinema. Essa daqui é minha lente que eu mais amo estar por perto dela. Todo o serviço que eu quero fazer. Todo serviço que eu vou fazer, eu. Todo serviço que eu vou fazer, eu tento fazer com essa lente aqui. Que é. Tem uma textura, assim, uma parada bem mais diferente. E aí, Lu, o que que a gente tem mais de lente para celular? Nesse caso aqui, eu mostrei um pouquinho das de câmera, né? Só para tu entender como é que funciona tudinho e tal. Só que o celular, ele tem hoje vários tipos de lente também. Ah, outro detalhe que eu já ia deixando passar. Cada lente, cada tipo de lente tem um ângulo de visão. Lá no celular mesmo, vamos voltar lá. Voltar para o celular. No celular, a gente tem a lente 1.0 aqui, né, nesse caso, que teoricamente é uma lente de que ela corresponde ao 28 milímetros. Deixa eu ver se eu acho aqui uma imagem. Eu não sei se eu coloquei. Mas a maioria dos celulares, ela corresponde a uma lente de 28 milímetros, que é o campo de visão dela, de 28 milímetros, que a gente está vendo aqui. Quando a gente coloca nessa 0.5 aqui, ela consegue ver mais coisas. E aí, nesse caso aqui, nesse caso, eu creio que seja uma lente mais ou menos ali uns 8 milímetros, 10 milímetros. Ou seja, quanto maior o número da milimetragem da lente, mais perto o objeto vai ficar. Vou te dar um exemplo disso aqui na câmera mesmo. Agora, nesse exato momento, eu estou usando. Eu não vou mudar nada do cenário, eu só vou mudar a abertura da lente ali, tá? A distância focal da lente, né, nesse caso. Eu estou usando ali 35 milímetros, mais ou menos. Aí aqui, ó, tá vendo esse zoom que deu? Aqui já é umas 55 milímetros. E aí aqui, ó, é uma 18 milímetros. Entendeu? Esse caso aqui é uma lente zoom, que é, ela tem essa gama de possibilidades. E aí, ó, volta para o 35. Existe lente 8 milímetros, 10 milímetros, 20 milímetros. Para o celular também, a gente tem algumas lentes que fazem isso. É como se fosse o zoom, entendeu? Por exemplo, as lentes mais comuns, lentes de câmera mais comuns, são as 50 milímetros e as 35 milímetros. Para celular, o celular ele já chega com campo de visão de uma lente de 28, 24 milímetros. Maioria dos celulares já chega com esse campo de visão, entendeu? Nesse caso aqui, isso daqui é uma lente 35 milímetros. É uma lente de 35 milímetros. E aí, ou seja, o campo de visão dela é basicamente esse aqui que tu tá me vendo. Isso daqui tá em mais ou menos uns 32 milímetros. Quando eu fecho aqui, ó, é uma lente de 50 milímetros. Tá vendo que eu tava no plano. No plano médio. E aí quando fechou, eu fui pro close. É exatamente isso, porque a gente vai. Porque a lente ela vai fazendo esse. Aí quando você abre, é aquele plano geral extremo, é? Também pode ser, eu posso, olha só,
Mas a cada lente ela não influencia nos planos, tá? Eu posso fazer um close com uma lente 18 mm, como eu posso fazer um plano geral com uma lente 18. Ah, tá. Os 50 mm aqui, ó, essa aqui, na verdade, essa daqui, ó, 18 mm. Eu consigo fazer um plano geral extremo muito fácil. Mas se eu colocar bem perto aqui, eu também consigo fazer um close nela. Entendeu? Não quer dizer que a lente que vai ditar o que que é close, o que que é. O que que vai ditar isso daí é o plano. O plano é uma coisa, milimetragem de lente são outras. É outra coisa. Tem várias outras. Nesse caso aqui, essa daqui é uma lente para quando a gente está muito distante. Quando eu estou muito distante, eu quero lá fazer uma foto de tal coisa. Aí eu uso essas lentes aqui. Essa daqui, no caso, é uma lente de 400 milímetros. Eu vou colocar aqui só para tu ver. Ó, só para ter uma noção. 18 milímetros. Mostra até meu microfone aqui, ó. Mostra o microfone, mostra o teclado, mostra mesmo tudo. 50 milímetros. E aí já vai só no meu rosto, não mostra mais quase nada, né? E aí agora eu vou te mostrar a 400 milímetros. Só para informação, só para tu ver como é que ela é. Deixa eu trocar aqui rapidinho. Não dá nem para me ver direito, porque ela é muito perto. Tudo escuro. Ela é muito perto. Ó, eu vou ficar bem distante, ó. Só tá um Tá vulto mal aí. batendo a boca aqui, ó, mexendo. Pois é, só um vultozinho. Por quê? O que que acontece? Vai dar um zoom muito grande, entendeu? O zoom dela é muito forte. É muito intenso. E aí tu não consegue. Nesse ambiente aqui que eu tô de pouco espaço, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir mostrar muito bem. Deixa eu ver se eu consigo configurar de novo essa lente aqui. Que é isso. Nossa, meu cabelo agora foi pro saco, né? Agora tá só o. Vamos lá. Deu para entender esse lance da lente aí, Lu? Traz Sim. zoom, quantos milímetros é? Essa daqui é aquela que tava ali, ó, que vai do 18 milímetros ao 55. Geralmente eu tenho uma marcação aqui, ó, a numeração dessas lentes zoom, elas têm uma marcação 18, 24, 35 e 55 milímetros. Certo? Vamos lá. No caso das do celular, como a gente está falando ali, são as lentes de 24 milímetros, 28 milímetros. E aí, hoje em dia, as fabricantes, eles fazem lente de todo que é tipo de milimetragem. E aí, aqui, Lu, como a gente comentou, foi tu que comentou sobre quanto mais câmera, melhor para tu comprar logo o telefone? Mara. Mara, né? A Mara ela tem um bom argumento, mas que às vezes não é. Não quer dizer que quanto mais câmera é melhor o telefone, a qualidade da imagem e tudo. Quer dizer que ele tem mais lentes. Imagina que cada telefone, cada pontinho desse daqui que a gente está vendo. Imagina que cada pontinho desse que a gente está vendo. Deixa eu colocar meu rosto aqui de novo. Imagina que cada pontinho desse que a gente está vendo representa uma lente dessa. Uma lente dessa daqui que, vamos aqui nesse iPhone aqui, o iPhone 13, ele tem três lentes.
Digamos que cada pontinho desse representa uma lente dessa daqui. E aí ele vai conseguir dar zoom, vai conseguir fazer tudo. Tem uma lente que é só para deixar naquele 18, que pega todo esse ambiente aqui. Outra lente é para deixar só mais na cinquentinha, que é para pegar mais fechado, entendeu? E aí tem tudo isso. O foco e o desfoque é aquilo que a gente já tem conversado sobre o que que a gente pode focar, o que que a gente pode desfocar. Deixa eu abrir aqui o celular para a gente ver de novo. No caso do teu aí, eu acho que tu tem também essa opção do foco. O foco só tocar no ambiente, ele já foca, né? Sim. Ó, se tu vê aqui, eu toquei aqui na minha ararinha. E aí eu vou só dando uma ajustada aqui, ó, para deixar mais escurinho e tal, para dar mais destaque. Quem entrar aí, deixa eu ver. Acho que a Adriana chegou, né? A Adriana chegou. Bom dia. Tá melhor? Gente, tô melhor. Bom dia. Bom dia. Tomou um remédio? Tomei uma injeção, ainda tô com umas receitas aqui. Tem bastante coisa aí, né? Tá. Adriana, eu tô mostrando um pouquinho aqui para a Luke. Eu acho que os outros não conseguiram entrar. E aí a gente tava mostrando um pouquinho sobre composição, sobre mostrar o que é como melhorar a nossa imagem, como melhorar a nossa a imagem, não, a nossa foto. Como eu posso fazer uma foto mais bonita, mais composta? Como eu posso preparar os elementos e deixar eles prontos para o que eu quero fotografar? Mais tarde, se tu puder, dá uma assistida nessa aula, vai estar lá no YouTube, tudo bonitinho. E aí tu consegue ver o que a gente tem aprendido aqui sobre essas. Tá vendo essas linhas aqui na câmera? Hein, Tô. Adriana? Tô Então, vendo. tu tem essas linhas aí no teu celular? Calma aí, deixa eu dar uma olhada. Tenta ativar elas aí. Lá nas A minha, configurações. acho que a minha tá desativada. Tenta ativar aí, só pra gente ir testando aqui também umas coisinhas. É linhas grandes, né? Talvez seja linhas grandes, grade, É linha. grande. Daí ela. O que que a gente usa essas linhas aqui? Ó, tu vai colocar a tua informação, Adriana. Cada cantinho desse aqui, cada cruzamento desse tem é interessante tu usar. É onde os nossos olhos buscam primeiro. Quando a gente olha para uma imagem, a gente sempre vai olhar em algum desses pontos. Nesse caso aqui, essa é uma regra dos terços. E aí, ó, a regra dos terços quer dizer que quando eu coloco uma imagem aqui, ó, geralmente, quando a gente chega, a primeira coisa que a gente olha é esse canto. Ou esse canto, ou esse canto aqui. Nossos olhos sempre vão nesses dois cantos quando a gente começa a ver uma foto, fazer tal coisa. Por quê? A gente está acostumado a ler daqui para cá. Isso daqui é a parte de baixo, geralmente, parte inferior, ela está mais próxima dos nossos olhos. Quando a gente vê alguma coisa e tal. E aí a gente. Isso daqui é o que mais chama atenção. Só que, dependendo da situação, Adriano e Lu, a gente pode colocar aqui, pode colocar aqui. É como eu falei, para estar falando mais cedo aqui. A maioria das vezes, Adriana, a gente faz uma foto e coloca nosso elemento principal aqui no meio, né?
Olha que bonitinho, não sei o que, eu vou fazer uma foto da minha arara aqui. Eu vou deixar bem no meio. Cara, às vezes legal, fica muito bonito. Fica bem legal fazer isso. Às vezes fica bem legal. Só que a gente está querendo mostrar amplitude de tudo. A gente quer mostrar quanta coisa bonita tem ali. Quanta coisa bonita tem ali. E aí, o que que a gente faz? A gente pega e coloca nosso elemento principal, nossa arara aqui. E aí, imagina, Adriana, que esse negócio branco aqui é uma cachoeira. Imagina que esse negócio branco aqui é a cachoeira caindo. Aí a gente tem essa opção. Eu vou deixar exatamente aqui, eu só vou mudar o enquadramento, tá? Só vou mudar o ângulo, na verdade, desculpa. Ó, a cachoeira tá caindo aqui. Vou levantar um pouquinho, porque senão não vou conseguir mostrar. A cachoeira tá caindo aqui, ali atrás, e aí a nossa informação tá aqui. A gente cobriu todinha a cachoeira. Dá para entender? Beleza, deu para entender que a cachoeira, que tem uma cachoeira, que tem uma pessoa aqui, que a nossa arara está tomando banho na cachoeira. Mas eu acho que seria mais interessante se a gente conseguisse colocar a nossa informação aqui no canto e a cachoeira do outro. E aí isso tudo a gente vai pesquisando, vai vendo lá o que a gente tem de espaço disponível. Às vezes vem mais para cá. Ó, vai mostrar a cachoeira lá, vai mostrar a pessoa aqui. Vai dar uma diferenciada no ângulo. Às vezes, a maioria das vezes, a gente vai usar o quê? A gente vai colocar na nossa outra lente. Porque a outra lente, o que ela vai fazer? Ela vai dar uma amplitude para o local todo. Às vezes a cachoeira nem é tão grande. Mas quando a gente coloca nessa lente aqui 0,5, nossa, parece que tu tá numa cachoeira de. Na Catarata de Iguaçu, nas Cataratas da Nicarágua, sei lá, a maior cachoeira que tem no mundo. Parece que é isso. E quando, na verdade, é uma cachoeira um pouco menor. Ou bem menor. Mas essa daqui dá essa sensação, entendeu? Deixa eu colocar aqui na outra. E aí, o que que eu vou fazer? Ou se eu não tenho como pedir para a pessoa ir mais pro lado, mas geralmente eu vou falar o quê? Ó, vai um pouquinho mais para tua direita e tal. Aí eu peço para ela ficar para cá. Meu ponto principal é aqui. E a cachoeira continua lá atrás. Ó. A gente basicamente vai usar, Adriana, a nossa nosso elemento principal que a gente quer mostrar não desses cantos, ou aqui nesse cruzamento das linhas, ou aqui nesse cruzamento das linhas, ou nesse cruzamento aqui, ou nesse cruzamento aqui. Mas como eu venho sempre falando para Luciana aqui, Adriano, a gente tem essas regras do texto, mas não quer dizer que todos os momentos da vida a gente vai usar ela. Em alguns momentos a gente não vai conseguir aplicar essas regras. Em alguns momentos a gente não vai ter, não vai ficar legal aplicando a regra, porque eu tenho uma pessoa aqui, a cachoeira ali, mas aqui nesse canto tem um monte de gente, tem um monte aqui nesse canto aqui, vamos supor, tem um monte de gente pulando e tal. E eu não quero que essas pessoas apareçam na minha foto. Aí eu vou ter que colocar um pouquinho mais aqui. Entendeu? Ou enquadro na regra dos textos da cachoeira e deixa a pessoa aqui. Isso tudo a gente vai dançando conforme a música. Certo até aí? Estão conseguindo entender bem? Estou entendendo. Agora imagine tirar uma foto no Cristo Redentor com um monte de gente nesse enquadramento. Então, cara, tem alguns lugares que a gente vai fazer. Que a gente vai fazer foto. E aí a gente precisa. Nossa, mano, é muito difícil. Imagina tu ir, sei lá. Tem algum ponto turístico bem forte aí, ou Lu?
Assim, que, tipo assim, todo dia lota de gente, não? Na praça, assim. Curuçambá, todo dia. Pois é, imagina tu tentar fazer uma foto lá e aí vai mostrar um monte de gente e tal. Por isso que eu falo, tem as regras, mas só que às vezes não dá para tu aplicar a regra lá no Curuçubá, né? Curuçubá? Curuçambá. Curuçambá, desculpa. Às vezes aí tu não consegue aplicar a regra lá, entendeu? Tem essas coisas que a gente deve. Que a gente deve saber lidar. Imagina, Adriana, tu ir lá no Teatro Amazonas e tentar fazer uma foto só tu e do teatro. Dependendo do horário, tu consegue. Mas no domingo à noite, no sábado à noite, mano, final da tarde, esquece. Sempre vai ter alguém fazendo. Vai ter uma foto com alguém fazendo uma pose no fundo, vai ter alguém passando, fazendo alguma coisa ali. É impossível, e aconteceu isso. Quando a gente foi para Santarém, a gente passou lá com a turma que a gente foi tentar tirar foto, impossível. Tinha um monte de gente. E era, acho que era, não, era uma sexta-feira à noite. Aí foi jeito de tirar foto só com retrato, vem só a cara com o alto do A teatro. cúpula do teatro lá. É. Cara, mas é muito louco, assim. E aí, nesses casos, como eu tenho falado, tem alguns casos que eu não quero que outra. Tipo assim, não é por nada, mas eu não quero que as pessoas. Que tem outras pessoas no meu ambiente. Eu queria sair só eu na foto e tal, mostrar que eu tô ali e tal. E aí, não dá para seguir todas as regras dos terços e tal. Ou eu deixo a regra dos terços aplicada no teatro, ou. Lá é cachoeira no Curuçambá? Lá é cachoeira? Não, é um balneário mesmo, é De água água corrente, natural. é isso. Pois é, às vezes eu quero mostrar lá a piscina natural. Só que quando eu vou mostrar a piscina natural, na regra dos textos, eu encaixado na regra dos textos, lá atrás tem um monte de gente. E eu não quero mostrar essas pessoas às vezes numa foto. Ou às vezes eu nem posso mostrar essas pessoas numa foto. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou dançar conforme a música. Eu vou colocar o rio um pouquinho mais para cá, a piscina natural um pouquinho mais para cá. E o meu elemento principal vai um pouquinho mais para o lado e tal. E aí, isso tudo, a gente tem que ver a situação. Chegando ali no, na situação que a gente vai descobrir o que a gente vai. Vendo o que está acontecendo ali. Só uma coisa, Adriana. Tu tem colhido algum material que tu tem feito aí das tuas excursões, das tuas pesquisas e tal? Eu tenho material, tenho tanto no A14 quanto no iPhone 11. Tá. Depois, só para a gente fazer nosso curso aqui, tu consegue mandar lá no grupo uns dois, três videozinhos só para a gente. Depois a gente vai editar um vídeo juntos aqui e aí a gente inclui essas imagens. Só se for tranquilo para ti. Tá, eu vou mandar uma que não tenha eu. Pode vocês querer usar alguma coisa Não, não. Pode querer me incriminar por aí, né? também. Né? Já mando. Beleza, qualquer imagenzinha só pra gente editar juntos depois ali. A gente vai fazer uma parte mais na prática. Vamos lá, para os acessórios. Tem algum tipo de acessório do celular de vocês aí que vocês usam? Eu tinha um tripézinho desse, eu tinha. E aí, hoje tu. Me apurrinhei com ele porque ele não ficava quieto, dei-lhe uma pedrada e ele foi embora. Cara, na verdade, traz aí. Deixa eu ver aqui. Assim. Cara, a gente tem muitos tipos de acessórios. E aí, tem
infinidade. Hoje em dia, nossa, mano, com a popularização do celular para criação de conteúdo, tem milhões de possibilidades para tu fazer as coisas. E aí, um dos pontos que a gente vai, que a gente precisa, cara, eu acho que isso daqui é o que mais precisa. Tripé. Um tripézinho básico, tem um de 20 conto. Agora a Luciana até chorou de que o Jânio comprar um, já é. Ele disse que é só para mandar o Pix. Antigamente, quando ele gostava das equipes, ele mandava na hora as coisas. Agora, Olha aí, Jânio. Olha aí. tava Paulo, junto. Adriana, eu tava mostrando para ela, tem esse tipo de tripé aqui, ó. Que Tô esse daqui aqui é um. não. Eu tenho um tipo de tripé aqui que eu uso. Dá para colocar aqui, ó, prende o celular e tal. Isso daqui é um bom. Só que minha partezinha aqui de baixo quebrou. Eu fui puxar com muita força, fui desenroscar com muita pressa e quebrou. Mas tem esse modelo aqui que é o mais comum, acho, que é um engatezinho, né? Isso daqui é R$ 3, R$ 5, sei lá. E aí, coloca nesse tripé. Esse suporte aqui, também vocês vão precisar bastante, coloca nesse tripé. Tem essa outra opção aqui também de tripé. Só que é um tripé um pouco mais profissional e tal. Que aí ele sobe, ele consegue diminuir aqui, ó. E aí eu consigo levar esse tripé em qualquer canto que eu quiser, eu consigo, coloco dentro da mochila. Ó, deixo ele todo pequenininho assim, e aí eu levo ele para todo canto. Esse meu tripé aqui é quando eu viajo, eu levo esse. Tem o outro que está usando na câmera aqui, que é um tripé mais profissional. Que é um tripé de. Que é um tripé de câmera mesmo, tal, quando a gente está em estúdio, quando tem essas coisas, tem esse tipo de tripé que a gente usa ali. E tem esses suportezinhos aqui também. Vocês já viram muito isso? Às vezes a gente só usa ele para a gente assistir uma série, assistir alguma coisa no YouTube. Mas ele serve como tripé também. Dá pra gente usar essas coisinhas aqui como tripé. Tem esse tipo aqui também, ó. Isso daqui eu comprei para colocar o iPad. Isso daqui acho que foi R$ 5. Daí dá pro Jânio mandar para todo mundo, ó, esse tipo. E aí, ó. Rapaz, eu acho que é mais fácil elas comprarem lá, que é mais barato. Porque só para enviar é É, mais. tem. Oh, mas ele mandando Pix, né, Adriana? Né, Luciana? Pois é, fica muito mais fácil. Mas é para ele mandar Pix para cada equipe, pronto, a gente compra. E aí tem esse tipo aqui também, que é, cara, eu gosto bastante porque ele é bem versátil. Ele pode colocar tanto o iPad, que é grande, ó, um tablet, sei lá, alguma coisa, quanto um celular. E aí eu consigo diminuir ele. E tem várias outras possibilidades aqui. Tem várias possibilidades. Primeiro é o tripé. Ah, tem um outro aqui também. Deixa eu ver se eu acho. Que esse aqui é o mais comum ainda. Que é, deixa eu abrir minha câmera de novo. Que é esse tipo aqui, ó. Eu acho que é esse que a. Esse daqui tu encontra em todo canto. Isso daí é de 10 a 15, ó, mais barato ainda, tá vendo? Cara, esse daqui, sabe por que eu gosto desse aqui? Porque tu pendura ele em qualquer canto e ele engata. Tu quer pendurar aqui no braço e ele fica lá engatado. Entendeu? Dá pra tu usar ele para infinitas possibilidades. Ele só é mais frágil, né? Que ele quebra mais rápido e tal. É só usar com cuidado. Mas eu uso bastante. Eu uso bastante até. Esse daqui eu uso muito quando eu vou usar a GoPro, quando eu vou pendurar em alguma árvore, alguma coisa, eu deixo ele. Mas a maioria das vezes, esse daqui é o que eu vou comigo. Lembra que a gente falou lá sobre o pau de selfie, que vocês me perguntaram e tal?
Aí daqui eu gosto muito porque ele parece meio que um pau de selfie, pequenininho e tal. E aí ele faz essa função de tripé e pau de selfie e tal, para ficar segurando quando eu tô filmando com a GoPro. Esse daqui é meu combo, toda a viagem que eu faço. Vou mostrar para vocês. Esse daqui é a prova. Tá aí, se vocês forem comprar uma GoPro, alguma coisa, essa daqui é a primeira coisa que vocês têm que comprar. Comprou uma GoPro, aí vocês compram esse esportezinho aqui. Esse aqui é um. Ele não deixa a câmera afundar. É uma boia flutuante. E ele tá aqui, entrou na água, rapidinho isso daqui boia. Aí fica boiando. Uma vez, eu atravessando o Rio Negro, 5 da tarde, fazer um serviço numa comunidade, lá perto de Novo Airão. E aí a gente voltou de barco, num motorzinho 15. E aí começou a cair uma tempestade, vi uns banzeiros muito fortes, 5 da tarde, 5h30 mais ou menos, começando a escurecer. E aí eu comecei a filmar, peguei a GoPro, essa GoPro aqui, desse jeito aqui, eu só enfiei na minha mão e comecei a filmar. E falava tudinho, mostrava o que a gente estava passando. Eu falei, na minha cabeça eu pensei, se eu morrer, alguém vai achar essa câmera, porque ela vai ficar boiando. E aí vai ver o que aconteceu comigo se eu ficar sumido. Porque eu tava com muito medo da canoa virar, sei lá, porque foi pior. Olha que eu já andei no interior aí, mas esse dali foi a pior experiência que eu tive atravessando o rio e tudo mais, embaixo de uma tempestade. Vamos lá, continuar. O monopé ou pau de selfie. Esse Esse aí eu tenho. daqui é o que eu indico também vocês comprarem muito para fazer, para levar principalmente nas excursões de vocês, nas viagens de vocês. Porque às vezes a galera quer fazer uma foto em grupo. Ah, vamos fazer uma foto todo mundo junto. E aí a gente vai fazer uma selfie, aí fica só a cara de quem tá na selfie lá e o resto das pessoas quase não consegue se enquadrar, quase não consegue aparecer. E com esse monopé aí, fica bem mais fácil de conseguir. Fica bem mais fácil de conseguir, tal. E aí a gente consegue. Hoje em dia tem os monopés que a gente consegue. Como é que é o nome? Tem conexão Bluetooth, né? E aí tu Controle. controlezinho e tal, e aí tu nem precisa ficar apertando lá no controle mesmo, ou até às vezes até no O próprio meu é pau do do céu. controle já. Olha, tem uns que é próprio no próprio pau de selfie, já tem o botãozinho da foto, né? Ele já conecta, então já. É bem legal esse daí também. E tem muita gente que já vai fazer trilha e já leva logo desse, que é para fazer as coisas. Os Ring Light, vocês têm? Já viram esse daí? Eu tenho, mas é uma pequenininha que coloca em cima aqui do celular. Eu acho que a gente vai mostrar daqui a pouco um modelo desse daí. Mas essas Ring Light aí é muito legal. Desse modelo, é um modelo que vem com tripé, né? Tá vendo aí? Daqui. Não, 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 deixa. Que vem com tripézinho e tal, suporte de celular. Essas aí são muito boas para quê? Para fazer um videozinho parado. Vocês querem falar um pouquinho na frente da câmera? Vocês gostam de falar na frente da câmera para fazer vídeo? Não. Eu não. Às vezes eu gosto, uma de blogueira, aquela, né? Cara. Eu tô muito deprimida, tô muito quieta, mas isso aí é de 2 em 2 meses, né? Os meus seguidores têm que lutar para me ver minha cara. Mas aí eu procuro um lugar bem luminoso que é para focar na minha cara, para dizer que eu não tô ficando velha, que enfim. Vou mostrar bem. Dica, eu não sou fã de vídeo. Eu gosto muito de foto. Agora, vídeo eu não. Cara,
Mas aí eu tenho uma parada para te falar, que, e depois a gente vai ver isso, que o que mais gera engajamento é vídeo. Tipo assim, ó, se tu vai usar redes sociais, Instagram principalmente, para vender teu serviço, é vídeo. Ah, mas nesse Foto. caso, no profissional, né? No profissional, Isso. você é obrigada a postar o vídeo, porque pela foto eu não Isso. vou passar nada. Não, porque, tipo assim, não, tudo a gente tá falando aqui do lado profissional. Eu, Não, cara. porque você perguntou, no celular de vocês tem mais vídeo ou foto? Aí, tipo, no meu mesmo, muita foto. Vídeo não tem nem. No. Pra gente ter uma ideia, eu trabalho com foto, com vídeo, mas eu não gosto de estar na. Daqui pra mim é uma. Eu juro pra vocês que é totalmente desafiador eu estar aqui na frente da câmera. Eu não consigo, não gosto, não acho que é fico legal, não sei o quê. E aí eu tenho muito essa dificuldade de quando eu vou gravar alguma coisa. Ah, se eu falar para vocês que eu fiquei uma semana tentando gravar um videozinho falando sobre o nosso workshop e tal, para a gente trocar uma ideia, e nenhum vídeo eu gostei. Porque todos eles olhavam, ah, não ficou legal. Ah, esse daqui tal coisa, esse daqui tal coisa. E aí quando eu ia ver, acabou que eu não mandei nenhum. Porque. Eu sou muito criterioso nisso e também eu não tenho jeito para ficar muito na frente da câmera, entendeu? Eu sempre fui, tô 10 anos atrás das câmeras. E volta e meia quando eu preciso fazer alguma coisa. Tanto que quando eu filmo as coisas que eu tenho que filmar, tal, outros projetos que eu gosto de fazer, eu nunca mostro meu rosto, assim, eu nunca viro a câmera para mim. Eu só tô falando e tô filmando alguma coisa ao redor. Mas isso daí é uma. Falar algo, Júlio? Não, é porque eu ia tecer um comentário aqui, mas deixa eu ficar quietinho. E não, lá vem. Eu sei que é uma engalfinhada aí, Vara. Pode soltar, Júlio, vai. Não, Solta o teu mas tá veneno, tudo meu bem, filho. pode Solta seguir. o teu veneno. Ele vem com o veneno dele aí, né, Luciana? Olha só. Mas olha, é um desafio, né, amigo? É de sair. É, de trás das câmeras, para ir para frente das câmeras. E tem pessoas assim, Lu e Adriana, como o Peter, né? Peter Jordan, que não sei quem. Eu O cara conheço. tinha mais de 20 anos só fazendo trabalhos aí nas cifras.com e outros trabalhos também. E aí, se você pegar o primeiro vídeo dele no E-Nerd, né? É um negócio, tá duro, o cara tá assim, parece que ele, né? O primeiro vídeo dele é muito ruim, mas a gente sabe que é normal. A gente precisa estar treinando todo o tempo, então a mesma coisa com qualquer atividade que a gente vai desenvolver. A foto, as primeiras fotos que vocês vão começar a tirar depois na aula aqui, vocês ainda vão sentir que vocês precisam melhorar muito. Mas aí vocês têm que dedicar um tempo para dizer o seguinte, isso aqui eu vou tirar fotos aqui. E depois vocês começam a analisar as fotos e começam a tentar verificar tudo que o Thiago falou e vai falar aí, para vocês melhorarem. Mas tem que treinar. Tudo que o Thiago está falando aqui é muito rico, muita informação boa, tanto na parte de teórica como nessa outra parte de que vocês não, talvez não fa vão fazer uma aplicação tão contínua, que é de câmera mesmo, vocês vão usar mais do celular, acredito. Mas tudo isso que ele está trazendo aí das câmeras para o celular, tá, é aproveitável. Vocês têm que aproveitar assim de uma maneira bem interessante. Mas se não praticar também, né? E a principal forma, às vezes a gente usa muitas desculpas. Ah, eu não vou fazer porque não tem ninguém para me ajudar, para eu filmar, para falar, não sei o quê. Cara, é vocês mesmos fazendo. Como a gente conversou ontem sobre o lance de empreender, começa a filmar vocês mesmos. Começa a falar, pega o celular aqui e vai andando, fazendo selfie nele aqui. E vai pegar e começa a conversar. Ô, meus seguidores, não sei o quê. E aí, pessoal que segue aqui a Tarubá, que segue aqui a Pau X, não sei o quê. Hoje a gente vai fazer. Isso a gente consegue fazer muito nos stories. Eu
quando eu montei esse projeto, eu tenho a minha empresa já tem 6 anos, mais ou menos, assim, que eu trabalho com CNPJ e tal. Mas como divulgar a empresa foi ano passado, para vocês terem uma ideia. Porque eu sempre trabalhei para os outros. E quando foi ano passado, eu falei, cara, eu tenho toda uma estrutura, eu tenho já negócio que dá para eu começar a desenvolver isso. Só que aí todo mundo só conhecia o Thiago Pôncio. Quando eu procurava, ah, tem tal vídeo, vai lá conhecer, vai lá fazer com o Pôncio e tal, com o Thiago e tal. E aí eu queria que transformar esse Thiago Pôncio fosse a Oca, Oca Secreta. E aí o que que eu fiz? Eu comecei a dar meu rosto no Instagram da Oca. Eu comecei a postar muito story com meu rosto lá e falando e conversando tal com a galera. E uma galera começou a seguir, muita gente começou a seguir por causa disso. Que eu contava, eu mostrava ali o meu dia a dia, eu mostrava como é que era uma produção, como é que a gente pode fazer uma produção. Eu comecei a dar cara, entendeu? Eu comecei a pegar, eu mesmo falava e tal. Até o Jânio conhece, o Alexandre, a Camila ela fica me zoando o tempo todo. Ela, meu Deus, cadê o blogueiro? Não sei o que, que eu tô com saudade que o blogueiro nunca mais fez vídeo, não sei o que. E às vezes, quando eu tô com muito trabalho, eu dou uma sumida, eu esqueço de postar. Mas tem uma galera que elas começam a seguir o teu trabalho, a começar a procurar o teu trabalho a partir do momento que tu começa a se jogar na frente da câmera. E aí, todas essas informações que eu tô passando aqui para vocês de fotografia, a gente tem que começar a aplicar em vocês mesmos. Tipo assim, ah, beleza, vamos fazer. Eu não vou esperar vir fazer uma excursão lá, fazer um guiamento para eu poder fazer as fotos. Vai lá, ô Luciana, vai lá na Serra da Escama lá e sozinha faz umas fotos já para tu ter de banco de imagens, para começar a postar stories e tal, para tu começar a criar, movimentar as redes sociais. Vamos lá. Aqui, Ring Light. Ring Light, eu acho bem, bem massa, porque ele dá um torno de desenho, um desenho da luz, tanto no rosto quanto nos olhos. Tiago, só já atrapalhar Oi. um pouquinho. Normalmente, quando eu vou fazer excursões, eu passei aqui perto mesmo, né? Eu sempre uso o meu Instagram, né? Eu uso o da Tarubá, mas eu sempre deixo o cliente, tipo, então, convidado a fazer seu conteúdo só para mim fazer o repost depois. Mas, assim, no meu, eu sinto que tem lá um. Tem uma galera ansiosa para saber para onde, qual é a minha próxima viagem, para onde que eu vou, o que que acontece. Tipo assim, acho que eu tenho 500 e alguma coisa no Instagram. E assim, tem gente que manda mensagem, aí quando vai ser o próximo lugar, para onde que tu vai, não sei o quê. Tipo, tem basicamente. Cara, Mas eu uso no meu pessoal, né? Assim, a Tarubá ainda. O Alan pega no meu pé para mim colocar a minha cara lá, mas assim, tem meio que receio, né? daqui a pouco a gente vai trocar uma ideia sobre esse lance de redes sociais, e a gente vai começar a compartilhar essas experiências, que eu acho bem legal, que vocês vão ver o quão importante é a gente dar a cara. Não estou dizendo no feed, porque a gente tem que diferenciar muito o que é feed, o que é story, entendeu? Para a gente ter, entre aspas, tá? Bem aspas, duas personalidades do nosso ali dentro do nosso Instagram. Tem uma personalidade ativa o tempo todo ali no story, mostrando tudo, e uma personalidade um pouco mais séria no feed. Depois a gente vai, eu vou passar algumas dicas, a gente vai trocar uma ideia sobre isso daí. Mas é muito louco mesmo esse lance do quanto as pessoas elas se envolvem quando tu começa a mostrar a tua rotina. E elas ficam curiosas. Porque querendo ou não, vamos ser sinceros aqui, todo mundo é fofoqueiro, o ser humano ele é fofoqueiro, não é? Ele quer saber o que está acontecendo na vida dos outros. Só tu, Thiago, que é. Ninguém é mais. Não, claro Ah, tá. Só eu que sou, não acredito, não. que não. Ei, Thiago. Eu acredito que o centro criou uns monstrinhos, entendeu? Tipo, eu e a Luciana e a Mara, entendeu? Na nossa cidade, a gente se sente as estrelas. Por quê? Porque a gente é empresária do momento.
Então, todo mundo quer saber da tua vida, todo mundo quer saber fofocas. Então, tipo, tá todo mundo aí querendo Cara, saber, tá vendo nos teus stories, nos teus status, né, Lu? porque eu e minha amiga Tiago. cara, tanto que eu ouço, tanto que me marca nesse meme. O tanto que me marca nesse meme, meu Deus do céu. Nós somos estrelas da nossa cidade. Nossa, eu acho que todo mundo no Instagram já me marcou nesse meme, já me mandou esse meme. Porque eu e minha amiga Tiaga, se a gente for ouvir tudo que estão falando da gente. Vamos lá, vamos continuar. Daqui a pouco a gente vai trocar uma ideia sobre esse lance de redes sociais. É, esse aqui é o outro LED, que é bem simples. Lembra que eu mostrei um para vocês ontem? Pega aquele para mim ali, mano. Pô, desculpa, desliga ali. Isso, desliga ele aí, me dá esse daqui. Esse daqui é esse tipo de LED aí, ó. Parecido e tal. Daqui é o que eu gosto de usar para pintar. Ele tem um ímã aqui atrás e tal, e aí ele consegue. E ele tem uma luz muito forte, ó. Ele é bem bom. Eu gosto bastante desse LED. Conecta de novo lá, vou deixar ele ligado. Ele não vai deixar naquele cantinho. Tiago, só uma curiosidade rapidinho, sem querer mudar de assunto. Aquelas Ah. guitarras é tua mesmo ou é só para enfeite ali? Rapaz, eu coloquei tudo de enfeite. Não sei tocar nada, não, mas eu coloquei só de enfeite aqui, ó. É, tô Ah. zoando. Não, eu gosto de tocar alguma coisinha e tal. Aí eu tenho um amigo, eu tava até mostrando pro meu primo ontem. Eu tenho um amigo que ele passa o dia todo fazendo, comprando guitarra, vendendo violão, não sei o quê. É o dia todo. Todo dia ele tá com violão, uma guitarra, um contrabaixo diferente. E aí, isso é brincadeira. Todo dia ele me manda uma mensagem ali, ó, tu quer comprar essas aqui? Ele vive só disso, eu acho. E aí ele pegou e fiz negócio com ele naquela guitarra branca ali. Troquei no jogo de roda de carro. Eu faço esse negócio com ele. Aí eu comprei aquele contrabaixo ali, porque meu instrumento mesmo que eu gosto de tocar é contrabaixo. Aí eu ganhei aquele ukulele, aprendi a tocar o ukulele lá. Minha mina pegou e me deu de presente o ukulele. E esse violão aqui eu tenho desde 15 anos, 14 anos. Coisa de 3 anos atrás, né? Pouco tempo, então, que eu toquei mesmo. Boa, boa. Segue aí. Vamos lá. Esse daqui é o LEDzinho, igual aquele que eu mostrei. Vira para a parede. Tá? E aí, esse daqui é o LEDzinho que a gente usa bastante, que é bem interessante que você tenha algum para fazer uma iluminação e tal, para fazer como iluminação. Esse daqui vocês já viram? O gimbal ou o estabilizador? Sim. Cara, esse daqui, para quem vai fazer vídeo, é assim, ó, uma das coisas que mais facilita a tua vida. Ele mais facilita a tua vida, porque tu vai ter uma imagem que não vai ficar tremida quando tu for fazer um vídeo, tu vai caminhar na trilha, tu vai fazer o percurso todo da cidade e a imagem vai ficar estabilizada. A maioria dos celulares tem uma estabilização ótica, interna. Mas não se compara à estabilização de um gimbal, num estabilizador de imagem desse. É, gimbal, estabilizador de imagem é a mesma coisa, tá? A galera às vezes confunde e tal, mas é a mesma coisa. É, tem alguns modelos para celular, é bem barato não, mas é bem em conta, tal. Tem uns de 300, R$ 400 e tal. E isso daí para vocês sair caminhando, saírem falando e tal, é bem interessante. E é bem interessante e tal, para vocês terem um desse daqui. Pois é, nós pedimos um desse para o Jânio, ele não mandou. Se ele tivesse mandado um desse para a gente, talvez eu estivesse fazendo vídeo hoje em dia. Meu Deus, Jânio. Sobra tudo para ti aí, ó. Sobra tudo pro Jânio. E aí, estabilizador de imagem, ele, cara, assim, é um luxo essencial. Se tu quer fazer um material bem feito e tal, de qualidade, cara, isso daí, ó, nossa,
o quanto que fica legal uma imagem estabilizada. Porque, assim, a maioria das vezes que a gente vai assistir um vídeo, se a gente. A principal coisa que a gente presta atenção é se não tá, se a qualidade do vídeo é bom, se estou tendo aquela informação toda, a informação necessária, se é bom a qualidade do vídeo e se é. E se é. Se está bem estabilizado. Porque às vezes tu olha e o vídeo está todo tremido. Cara, ninguém consegue assistir. Parece que tu vai ter um. Parece que tu vai ter um. Sei lá, tá tendo um. Junto com a câmera ali, tá balançando todo, tá tendo um treco. E aí tu não consegue prestar atenção e entender o que que tá acontecendo. Que às vezes as pessoas. Vão fazer trilha, vão fazer alguma coisa. Vai com o celular na mão ali e tal. E vai. Até o passado, o teu caminhar. Vai fazendo o celular pular. Quer dizer, vai ficando aquela ondulação. E aí, às vezes, isso. Quem tá assistindo, meu Deus, chega a dar uma dor de cabeça. Pra quem tem labirintite, sei lá. Deve dar algum problema. E aí, esse estabilizador de imagens do gimbal, ele consegue salvar demais isso. E fora as várias outras funções que tem com ele também. Que fica bem legal. Vamos pro próximo. O microfone. Coloquei esse tipo de microfone aqui. Tem alguns outros tipos de microfone. O celular de vocês tem uma entrada de fone de ouvido, não tem? O meu é a mesma entrada do carregador. Só que ele tem um adaptador. Ah, tá, entendi. O meu. A maioria dos telefones hoje estão vindo assim, né? Eles colocam só uma entrada. Eles colocam só uma entrada. Não o outro também. Eles colocam só uma entrada e tal. E o cabinho vermelho. E aí, a maioria das vezes, a gente estava acostumado com aqueles microfones lapela, que era um fiozinho e tal, que a gente colocava para poder ter uma qualidade de som melhor, porque o microfone do telefone, ele vai pegar uma amplitude muito grande do áudio. Tudo que está ao redor, basicamente, ele vai pegar. Se vocês estão falando aqui, não sei o quê, daqui a pouco passa um motor rabeta lá atrás, ele vai captar aquele áudio todinho no motor rabeta e vai cobrir a voz de vocês. Exatamente agora, como eu estou falando aqui, aí lá atrás, não sei se vocês estão ouvindo, mas tem um carro do peixe passando aqui na rua. Aí, maioria das vezes acontece isso, de os microfones do celular. Tu tá falando ali, e aí acontece de eu passar uma outra informação, e aí ele vai cobrir a tua voz, às vezes, ou então vai distorcer um pouco a tua voz e não vai passar. Esses microfones são muito bons, eles são bem baratinhos até, e aí eu coloquei eles ali porque são muito bons para vocês usarem no, nas programações de vocês. Quando for fazer vídeo falando e tal. Nesse caso aqui, eu também tenho esse tipo aqui, ó. Estão conseguindo ver? Ó, eu tenho esse tipo aqui, que é também um microfone sem fio. A praticidade desse microfone é que ele é sem fio, cara. Eu só coloco aqui, ó, e plugo na câmera ou no celular e já era. Quase não dá para perceber, dependendo da situação, eu posso até esconder. Eu posso até esconder e tal. Não sei quem. A mulher dá para esconder dentro do sutiã. E aí a gente nem percebe. Que tem um microfone ali e ele ajuda bastante, porque ele vai direto, ele está mais próximo da tua boca aqui. Ou seja, tua voz vai ser mais direcionada ao microfone e o que está ao redor, ele já não vai captar tanto. Tem microfones que ele ainda capta muita coisa ao redor, mas tem microfones que eles são direcionais. Que eles são bem direcionados para onde ele está apontando, ele só capta aquilo que ele está apontando. Ele não vai pegar um amplo maior, ele vai mais fechadinho assim. E outros microfones já são mais abertos. O que está nesse campo de campo dele aqui de captação, ele vai trazer tudo para a informação do microfone. Tem outros que é mais direcionado. E aí mais vai varia de microfone para microfone.
E aí esse daqui é um modelo bem barato, assim, de microfone para câmera, para as câmeras, serve também para celular. Se vocês colocarem no adaptador de vocês e tal, tem um jeito aqui que dá para colocar do P2, que é esse tipo de modelo aqui, pro tipo C, que é a entrada do telefone, né? Que é o tipo C. Tem algum jeito que dá para fazer isso daí, tem os adaptadores e tal. Mas é, microfone é um acessório muito, muito importante para fazer esses materiais de vocês. Porque às vezes vocês querem pegar um depoimento de um turista que foi lá com vocês. Aí o turista está elogiando. Ah, venham aqui conhecer Óbidos, Pau e X, a equipe da Pau e X me trouxe aqui a Serra da Escama, e aí o cara tá começando a elogiar e passa um rabeto atrás ali. Imagina só o que tu perdeu de elogio, hein, Lu? Mas não é. Aí, e se tiver um microfone desse, assim, vocês conseguem direcionar, melhorar a qualidade de áudio, consegue ficar mais próximo de um áudio bom. Beleza? Tem várias outras opções, tem gravadores e tudo mais, tem um monte de coisa. Cara, isso tudo que eu estou mostrando para vocês é sempre o mais basicão, que é mais próximo da gente conseguir rápido, assim, entre aspas, assim, um pouco mais fácil de conseguir. Porque, mas tem, cara, tem uma infinidade de gravador, microfone e luz e não sei o quê. Tem muita coisa, muita coisa. Ainda mais hoje em dia, que pessoal, eu tava até vendo esses dias nos classificados, o cara já colocou um anúncio bem assim, ó, kit TikTok. Aí quando eu fui ver, era um tripé com um ring light e um microfone desse. É o kit TikTok. Aí tem o kit Vlogger, que é um microfonezinho, pega aquele outro microfone lá, que nem aquele que eu trouxe agora há pouco. É um microfone com LEDzinho daqueles que eu mostrei para vocês agora há pouco, com um suportezinho para, tipo um tripézinho assim para ficar segurando a câmera. E aí o cara colocava os microfones tipo esse daqui. Esse daqui é um, só título de curiosidade também para mostrar para vocês, ó. Pega outra capinha dessa daqui. Que está dentro da primeira gaveta. Esse daqui é um microfone direcional de câmera, tá? Mas dá para colocar em celular também. Dá para colocar em celular e tudo mais. E aí, um todo preto, tem escrito Rode do lado, assim. Tipo isso daqui, ó. Tipo, não, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Tipo isso daqui. Igualzinho, tá aí nessa primeira gaveta. Aí no canto. E aí. Eles usam isso daqui. Esses microfones também e tal. Escrito Rode. E esse daqui. Alguém tem uma noção para que serve isso? Tem uma ideia? Daí, aqueles que usam em gravação. É brincadeira. Cara. Esse microfone ele vem com dois tipos, ó. A maioria da pessoal usa esse modelo porque é bem a marca e tal, que é uma marca famosa, uma marca boa. A galera usa mais esse daqui. Só que esse daqui também vem no kit. Sabe por que eu prefiro muito usar esse daqui? O nome disso daqui é Dead Cat. Isso daqui é Dead Cat, gato morto. Porque parece um A pelagem de um gato morto. Eu ia falar que parece com o rabo de algum bicho peludo. Cara, isso daqui pode bater qualquer vento aqui forte. Tu tá no meio da praia lá, tá no meio do coisa, tá batendo vento forte. Ele tira todo esse vento e ele passa pro microfone só a voz. Isso daqui, os Dead Cat e tal, isso daqui vem. É muito interessante. Pega para mim lá a caixinha desse microfone.
Aí, maioria dos microfones, desse daqui que eu estava mostrando para vocês, ó, ele tem tá vendo uma espuminha ali? Essa espuminha, ela ajuda bastante na hora de do áudio não ficar aquele áudio estourado, quando fica soprando, fica aquele aqui. Ó, aí esse Deadcat aqui, esse microfone aqui que eu tava mostrando para vocês, ó. Esse pequenininho, ele também tem um Deadcatzinho dele, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. E aí tu vai gravar numa praia? Vai gravar lá na Praia do Camaleão, lá, ô Adriano? E aí você vai colocar esse Deadcatzinho aqui, ó, que o vento vai bater nele e não vai fazer aquele efeito de vento, que às vezes tá um vento tão forte que fica soprando e tal, e tua voz quase não sai, né? E aí, esse Deadcatzinho aqui, ele salva demais. Eu acho, Luciano, que o Thiago está, tipo assim, montando o nosso kit para a gente comprar dele depois. Porque eu já tô pensando, eu vou querer uma GoPro, vou querer um tripé, vou querer um microfone desse agora quero esse gato morto aí. Não, eu já tive outro pensamento. Como só tiveram duas hoje na aula, ele vai mandar uma para Pauxi e outra para Tarubá, um kit. Então, eu vou logo adiantar para vocês. Eu não queria falar, mas é que eu estou vendendo isso daqui agora. E aí eu tenho uma loja de Ele artigos e vou vender para vocês. tá fazendo propaganda. Ele tá fazendo propaganda dos produtos dele, por isso. Ó, Tô presta zoando, não tem não. atenção. Depois, quando acabar tudo isso, você vai lá no TV do Jânio, diz assim, aquela conversa. Bicho que ele não tá aqui, tá? Aquela conversa para ele. Aí ele compra e manda só para as duas equipes. Não Olha, precisa mandar para três. quem concluiu tudo, né? Quem concluiu todo o módulo vai. Exatamente. Aí, ó. Eu vou começar a importar esses produtos aqui para vender. Tá vendo? Porque olha, presta atenção, somente Tarubá e Pauxi que estão participando de todos. Aquela excluindo. Nossa, coitado lá. Tarubá, coitado, não é isso? Internet lá deve estar complicada. Mas é isso, cara. Essas dicas, assim, esses negócios. Eles fazem muita diferença na qualidade do nosso material. Quando tá direto aqui o microfone, o vento que bate, ele bate nessas paredes que tem ao redor do microfone aqui, e aí fica batendo e estourando aquele áudio com aquele uf, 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 uf. Tipo, tu não entende nada. Aí tu vai ter que. Não tem nem como salvar na edição. Ah, é por isso que às vezes, a maioria das vezes, quando tu vai preparar o um material, é bom tu ter uns acessórios. Cara, esses acessórios, assim, às vezes tem umas coisas que são umas besteirinhas, R$ 10, R$ 5, que salvam demais, assim, salvam demais. Tipo, um tripé desse aqui. A Luciana estava conversando sobre o não conseguir fazer a foto noturna, né? Que ficava tremido, não sei o quê. Ah, Isso. colocando um tripé desse, tu vai conseguir. Estabilizar a tua câmera, porque assim, ó, a ideia da foto noturna, tu não sei se consegue, tá? Não vou dizer que, ah, não consegue, mas é bem difícil fazer na foto na mão, noturno. E pelo menos 90% dos casos, sempre vai sair um tremido, nunca vai ficar tão legal. Mas tu colocou no tripé e colocou lá, deu só um cliquezinho na tela para começar, para fazer a foto. Deixa ali por meio segundo, 1 segundo, 1/200, 1/50, tal, fração de segundo, e aí ele vai fazer uma foto melhor, que ele vai fazer uma longa exposição correta. Vamos lá para o próximo acessório aqui. Próximo acessório, kit de lentes. Vocês já viram esses kits de lentes aí? Só na internet por curiosidade para comprar, mas pessoalmente não. Então, o que que hoje em dia, não, hoje em dia tem os celulares, a maioria dos celulares eles já vêm com várias lentes, né? Como a gente está falando ali.
Sabe onde tá um desses aqui? Vamos ver se não tá na. Então deixa. Vários kits de lentes. Já vem com várias lentes, né? Essas lentes aqui, cada uma delas tem uma função. Tem lente que é para 180 graus, para deixar bem aberto. Tem lente que é para deixar mais focado e tal. E aí, é aquele lance que a gente tinha conversado mais cedo aqui, antes da Adriana entrar, Lu, que é sobre o lance das lentes. A lente que é mais fechada, 35 milímetros, a mais aberta, a 8 milímetros, isso tudo. Mas tem um diferencial nesse kit que talvez, pesquisem bem antes, se compensa pro celular de vocês, se compensa pro serviço que vocês estão fazendo. Deixa eu achar aqui uma página só para mostrar para vocês. E aí, dependendo de cada situação, é interessante comprar para fazer. Que são. Ó, deixa eu abrir aqui essa. Vocês estão vendo aí? Pois é, às vezes tem esse tipo de lente aí, ó, que é de zoom. Porque qual é a diferença desse para o zoom da câmera do celular? O zoom da câmera do celular, ele vai só distorcer a imagem, ele vai só aproximar o sensor. Ele não vai dar um zoom real na foto, entendeu? No objeto que a gente quer fotografar ou filmar. Às vezes a gente quer fazer uma. Fotografar e peraí, deixa eu dar um zoom, não sei o quê. Aí quando tu começa a espichar, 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 fica deformado. Não consegue nem entender o que que tu tá fazendo, né? Sim, perde totalmente a qualidade, né? Perde totalmente a qualidade. Essas lentes aí, algumas dessas lentes, às vezes eu quero fazer uma foto de um animal que tem ali na trilha e tal, e se eu chegar perto da trilha, se eu chegar perto dele, ele vai fugir. Então tem que manter a distância, precisa de uma lente zoom dessa. E aí uma lente zoom dessa aí, tu vai conseguir aproximar tua foto sem tu precisar se aproximar dele. E não vai perder qualidade, não vai perder tanta qualidade quanto aquele zoom da câmera do celular. Essa daí é uma opção que aí tem aí que a gente pode vocês podem analisar. Dependendo da situação de vocês e tal. Ah, eu faço trilha que tem. Eu faço uma trilha que volta e meia a gente vê ali uma cutia, que a gente vê uma arara, que a gente vê um animal, um tucano. E aí a gente precisa ter. Geralmente, cara, eu sempre incentivo muito a galera ter esse tipo de lente, porque. Às vezes tá andando na mata, principalmente. Eu sou do tipo que eu gosto muito de andar no mato, tá? Tem muito esse negócio de estar em contato com a natureza. E aí às vezes tu tá numa situação que tu vê um animal, um pássaro. A câmera comum com uma lentezinha tu não vai chegar lá. O celular tu não consegue chegar lá. Dando zoom tu perde qualidade. Aí tu tendo uma lente dessa tu consegue fotografar e tal. E tu pode até mostrar essa experiência, porque tem, por exemplo, aquela foto que eu mostrei para vocês lá do galo da serra, do animal que só tem, que a gente só acha em Presidente Figueiredo, e eu tive a sorte de fotografar ele, foi graças porque estava com essa lente aqui, ó. A gente estava fazendo a trilha e tal, e eu falei, ah, vou colocar essa lente numa câmera, andava com duas câmeras, uma de um lado e outra do outro. E aí eu colocava, cadê outra lente? Eu colocava uma lente parecida com essa, que é para coisas mais perto e tal. Ah, eu vi uma paca, eu vi sei lá, uma onça, eu vou fotografar com essa daqui, que é um pouco mais próximo assim. Eu vi um pássaro que está muito distante. Eu fiz com essa daqui. É uma lente bem antiga já e tal, mas ela é muito, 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 muito boa, sempre esse quesito de fazer fotos distantes. E aí, nesse caso aí, se vocês analisem e vão lá pedir do Jânio um kit de lente desse.
Depois você faz uma lista, uma relação desse material. Aí você coloca assim, sem querer, lá no grupo. Ah, tá. Não, mas vai estar aí no PDF que vocês vão ter acesso, também vai estar isso. Aí vocês vão colocar logo lá. Onde conseguir? Aí, Pix do Jânio. Não, tem que colocar um nosso para poder o Johnny mandar. Ah, é o de vocês e tal. Acho que a Adriana caiu, né? Não sei, não vi aqui. Caiu, caiu. Eu acho que caiu. Eu acho que caiu. Vamos. Tem aqui, ó. Tem aqui. Vamos continuar então aqui. Deixa eu ver aqui se ela falou alguma coisa do grupo. Se ela vai voltar. Por enquanto, não. Mas vamos lá. Agora, antes da gente entrar aqui, ó. Na verdade, eu vou só dar uma passada numa outras coisas aqui que a gente pode ajeitar aqui. Deixa eu ver. Ah, aqui é um ponto que a gente conversou ontem. Ah, a Adriana voltou? Voltou. Tudo certo por aí, Adriana? Voltei, meu computador que tinha descarregado. Ah, conseguiu voltar. Vamos lá. Aqui eu vou mostrar para vocês só. A gente vai dar uma passada rápida sobre os tipos de arquivo. Por que que é interessante passar isso daí? Porque a gente tem alguns tipos de arquivo que vocês vão precisar saber para poder mandar para o designer, para quem cuida das redes sociais de vocês e tudo mais, entendeu? Quem faz os cards e tudo. Vocês estão vendo que cada um tem uma siglazinha aqui, né? Vocês conhecem alguma dessas siglas? Documento, PowerPoint, a zipada lá que eu não sei, MP3 é música. Acho que é só. Tem o PDF. Eu sei que se JPEG e PNG é o que eles mais pedem, né? A gente não vai se aprofundar muito nisso daqui, porque são é um não vem tanto ao caso do que a gente usa aqui. O nosso foco é pegar mais a parte prática, né, das coisas. Mas a gente vai dar uma passada. Esse azulzinho aqui é o doc. É Word, é o famoso Word. É que a gente digita tudinho lá, faz todas as coisas e tem ele aqui. O XLS é basicamente o Excel. É basicamente o Excel que a gente vai faz as planilhas e tudo. PPT, que é o PowerPoint, PDF, que todo mundo já conhece, porque é o que, sei lá, quando tu vai fazer um Pix, às vezes eles mandam um PDF. Quando tu vai receber um exame pelo WhatsApp, é o PDF. JPG ou JPEG são dois formatos de arquivo parecidos. E eles são basicamente fotos. A maioria dos celulares, eles fazem foto nesse formato aqui, no JPEG, JPG. Eles fazem a maioria desses. Alguns já fazem num outro tipo de arquivo. Nossa, não está aqui. Mas tem um outro tipo de arquivo que, para fotografia, é o melhor tipo de arquivo, que é o RAW. RAW. Qual a diferença do JPEG para o RAW? O JPEG é a imagem pronta que está ali. Do jeito que está a imagem, ela está pronta para uso. Entendeu? O RAW é uma imagem que tu consegue mexer em todas as configurações sem perder a qualidade depois. Assim, eu fiz a foto, mas poxa, eu não usei o ISO certo. Eu não usei tal coisa. No JPEG eu consigo fazer isso? Consigo, mas não fica a mesma qualidade de imagem. Vai ficar um negócio distorcido, vai perder saturação, vai ganhar saturação, vai perder nitidez, não sei o quê.
Já no RAW, tu consegue modificar isso tudo e não perde tanta qualidade. Vai ficar quase a mesma coisa que saiu da câmera, entendeu? Fica, tu consegue manipular essa foto todinha depois que tá pronto. Depois que tu já fez o clique, e aí quando tu vê, nossa, ainda bem que eu fotografo em RAW. Alguns celulares, eles já estão fazendo isso. É, os iPhones, principalmente. Os iPhones já estão focando nisso. Eu acho que os Xiaomi também já tem, já fazem foto em RAW. O JPG é basicamente as imagens que designer ama para fazer as coisas. JPG, É, PSD como é que se escreve essa palavra aí? Foto em o quê? e RAW. RAW. Deixa eu achar aqui. Vou procurar para fazer no Xiaomi. Deixa eu procurar aqui só para mostrar. É, não tem como eu mostrar. Tá aqui um exemplo. Deixa eu mostrar aqui para vocês verem. Deixa eu abrir aqui só para vocês verem. Estão vendo aí essa imagem? Sim. Do lado esquerdo tem a JPEG. É uma foto do jeito que foi tirada da câmera. Se eu quisesse editar, eu ia conseguir editar ela de boa. Mas eu não ia ter tanta qualidade editada quanto a RAW. A RAW é uma imagem que tu consegue manipular ela muito mais fácil do que a JPEG. Tu consegue fazer tudo que tu quer fazer na foto. Eu quero deixar o céu mais azul, eu quero deixar o céu mais verde, eu quero deixar o céu mais amarelado, eu quero deixar essa luz que tá ali, ela mais definida de luz. Entendeu? Nos programas de edições, quando tu for usar depois, ele consegue manipular tudo isso. E é bem. Deixa eu ver se tem mais algum exemplo aqui que vai mostrar. Ah, esse aqui é um bom exemplo aqui para mostrar para vocês. Como é que eu abro só a foto, hein? É, não dá. É, mas aqui é um bom exemplo aqui para mostrar para vocês. Não sei se dá para perceberem, mas o RAW ele dá uma fidelidade maior aos detalhes, enquanto o JPEG ele começa a dar umas manchadas na foto, entendeu? Em alguns pontos, quando tu começa a dar uma. Depois de feita a foto, que tu dá um zoom, aí tu vai ver a. Tem tipo umas manchas, uma mistura de cor, o vermelho tá misturado com o amarelo, onde que não era para estar. Aparece umas manchas no teu corpo. Alguns detalhes desses, assim, eles. O JPEG, ele distorce a tua foto. Quando a gente está postando ali no Instagram e tal, a gente quase não percebe isso. Mas quando a gente vai editar uma foto, vai fazer alguma coisa diferente, vai fazer um negócio diferente, a gente consegue ter essa dimensão do que é JPEG, do que é RAW, para a gente ter uma melhor qualidade do material final. PNG, EPS, PSD são basicamente os arquivos que os. E tem alguns outros também, como a gente conversou ontem, como o Jânio explicou para a gente lá do CorelDRAW, SVG, se não me falha a memória e tal, vários outros tipos de arquivo que eles são importantes para quem vai fazer card, para quem vai fazer vetorização. Quando vão fazer a logo, vão logo colocando uma coisa na cabeça de vocês. Quando vocês tiverem, tem a logo de vocês. Já deixem salvo em pelo menos PNG. Nunca salvem em JPEG. Vocês querem facilitar a vida de um designer, de alguém que vai fazer as coisas para vocês? É vocês mandarem uma logo em JPEG para eles. Aí eles vão ficar loucos. Aí eles vão ficar loucos. Mandem em PNG. Facilita a vida de todo mundo. Alguém ia falar alguma coisa aí? A minha design mandou, acho que em
E acho que em todos os arquivos possíveis para mim. É. Cara, vocês têm manual da marca? Tem o um manualzinho e tal, um PDF com a Eu logo de vocês? tenho. Sim. Cara, tenta deixar guardadinho, organizado, porque a logo é bem interessante para vocês colocarem, para fazer vinheta de vídeo, para vocês fazer. E aí a maioria das vinhetas, se é mais fácil manipular essa vinheta, criar tal, a partir do PNG. O JPEG, nossa, vai ser uma dificuldade de fazer. Tem como fazer, mas, tipo assim, ó, tu vai perder um tempo, tu vai atrasar um pouco fazendo, entendeu? E aí, para facilitar a vida de vocês, a dica é: tudo que for, vocês forem mandar para design, questão de logo, de vetorização, tenta mandar nesse tipo de arquivo, IPS, PSD e PNG. PSD é basicamente Photoshop, o documento do Photoshop. É o que a gente usa nos Photoshop e tal da vida. Dá para fazer manipulação, dá para fazer edição, dá para fazer edição de foto, tudo. E aí, basicamente, é isso. Usa lá. TXT é aquele que a gente faz no bloco de notas, os textos e tal, que serve para digitar alguma coisa, serve para colocar em documento, serve para fazer um monte de coisa. Ponto zip é quando a gente compacta todos os arquivos dentro de uma pasta e tal. Wave, WAV aqui é de áudio. MP3 e WAV são arquivos parecidos. E aí eles, teoricamente, o MP3 ele é mais leve para manipular, para passar para as coisas e tal. Esses outros aqui são mais de programação, ou CSS, DLL e HTML. São áreas de programação para quem quando for fazer o site de vocês e tal, só para vocês entenderem um pouquinho, né? Dar uma passada. O ponto .mov, que é o formato de arquivo de vídeo, tem o AVI e tem o MP4 também, tá? Tem alguns outros formatos também. O ponto .mov são tipos de arquivo de animação. A melhor qualidade de vídeo sempre vai ser o ponto .mov. Quer dizer, não sempre, mas teoricamente é para ser sempre o ponto .mov. MOV aqui, ele pega a maior riqueza dos detalhes e tal, dos pixels, ele se consegue pegar muito mais fácil a partir do ponto .mov. Se vocês, mas só que logo, ele também é muito mais pesado. Quanto melhor a qualidade de qualquer tipo de arquivo, mais pesado ele é. Se você vai fazer um. A maioria dos celulares também, alguns eles têm a opção de outro grava em ponto .mov, outro grava em MP4. Na verdade, desculpa, a maioria não. Alguns celulares só tem. E aí, se tu grava em ponto .mov, tu tem uma fidelidade maior para edição e tudo mais. Aquele mesmo lance do RAW lá. Quando tu grava em MP4, tu tem um arquivo mais leve, que aí tu consegue gravar muito mais arquivos e guardar no teu celular. Mas ele não tem tanta qualidade de arquivo, tanta fidelidade de luz, de cor e tudo mais. E aí tu não vai conseguir manipular tão fácil. E aí aqui a gente vai. Acho que vamos logo passar para essa parte aqui de onde armazenar. Depois a gente vai conversar sobre as redes sociais. Como é que vocês fazem esse armazenamento do material de vocês hoje? Olha, eu tenho esse Google Drive. Eu acho que é só. E tu, Adriana? No Drive. No Esse Drive? Dropbox. Não, não tinha ouvido falar, não. Tá. Tem Tem um outro alguns. também. Esses daqui são alguns, só que a gente usa. Quer dizer, tem várias plataformas agora de nuvem, tá? Google Drive. Meio que todo mundo que tem Android tem um Google Drive, né? Quem compra, faz uma conta no Gmail, eu acho que hoje em dia, quem no mundo não tem uma conta no Gmail? É difícil. E aí, automaticamente, quando tu faz, tu ganha 15 gigas para guardar de arquivo. E aí, tu olha, pô, 15 gigas já é alguma coisinha e tal. Só que, lógico,
Nenhuma empresa vai fazer as coisas e, tipo, ah, totalmente de graça. Usa aqui todo o meu serviço e eu vou só te doar. Eles te iludem no princípio e depois te dão a facada. É. E aí, eu, por exemplo, eu pago o Google Drive, na verdade, eu tenho algumas nuvens que eu assino, porque, tipo assim, no Google Drive é onde eu preciso. É onde eu deixo a maioria dos meus arquivos guardados. Os arquivos da minha empresa ficam quase tudo lá, de cliente e tal, ficam lá, porque cliente, a maioria dos meus clientes, eu pego o material e ele fala, ah, sobe no link para mim para eu salvar depois. Só que ele nunca salva depois, ele fica lá deixando. Aí eu faço um contrato que fica no máximo um ano comigo. E aí eu pego, faço os vídeos e tal, e deixo, fica ali durante um ano guardado nesse Google Drive. Eu tenho outras formas. Pega aí para mim os HDs, por favor. Eu tenho algumas outras formas físicas de armazenamento. Que aí a gente está acostumado já com. Só um, pega só um. Na verdade, traz todos aí, traz todos que estão aí. E aí a gente tem o Google Drive, que é o conhecido, que a gente já está ciente do que é. Que é. Só esse daqui tá bom, só esse daqui. Só esse tá bom. Aí, que a gente já faz uma conta do Gmail, ganha o um Google Drive, e a partir de então ele começa a. Ah, lotou, e começa a mandar mensagem: ó, lotou teu armazenamento. Vamos assinar um pacote de R$ 9,90 por mês? E aí daqui a pouco ele começa a salvar tudo para tu. Vai lá, vamos assinar um pacote de. É, vamos assinar, e aí tá enchendo teu armazenamento, não perca essas coisas, não sei o quê. E aí eles te forçam tanto a assinar, porque, tipo assim, se tu não. Se lotar teu armazenamento, nem chega e-mail para ti. Imagina se tu tá esperando um e-mail, sei lá, do cliente e tal coisa, o e-mail nem chega para ti se não tiver armazenamento. Aí, tu vai lá e assina um pacote de R$ 34,99 por mês. São, acho que 2 teras. Aí daqui a pouco, quando tu vai ver, vai enchendo de novo, já tem que assinar pacote de R$ 200 por mês. Aí começa, eles não tem limite, né? O Dropbox, ele é bem parecido. Na verdade, todos eles são muito parecidos, tá? Tu consegue subir material no Dropbox. O Dropbox, ele é a mesma coisa que o Google Drive. É mesmo uma plataforma de armazenamento. Você sobe o material lá. A partir do momento, se não me engano, ele libera só 5 GB. Se não me falha a memória, são só 5 GB. E aí, a partir disso daí, ele começa a te cobrar para tu armazenar lá com ele. Esse de cima aqui, esse OneDrive, é o da Microsoft. Todo mundo que tem computador aí com Windows, aí ele tem esse armazenamento também da OneDrive, Eu que estava olhando é. aqui, celular tem, só falta concluir. Mas já vem instalado O no OneDrive Xiaomi, também? sim. É, eles têm alguns desses também já têm essas parcerias com Android e tal. Alguns desses já têm e tal, isso. Tem outras opções também. Vou até abrir aqui para a gente ver como é que é. Que é o e-transfer. Vocês já ouviram falar no e-transfer? Não. Já ouviu falar no e-transfer, Adriana? Adriana, acho que foi de arrasta para o sono também. Ó, o e-transfer, ele tem uma opção muito massa que ele te dá. Tu pode subir de graça arquivos de até 2 GB. Mas sempre vai ter aqui, ó, aumente o limite, acesse, compre, não sei o quê. Deixa eu ajeitar essa tela aqui. Aí. Sempre vai ter um lá, compre aqui, não sei o quê, aumente seu limite. Tá vendo? Ó, até 2 GB de graça. Como é que tu vai fazer? Tu vai jogar o arquivo aqui e aí tu coloca o e-mail para quem tu quer enviar. E qual é teu e-mail? E qual é o título da mensagem? Ou
e uma mensagem embaixo. E também tem a opção de tu colocar aqui, olha, é só pegar um link. Não precisa colocar título nem nada, não precisa pegar e-mail, é só tu colocar aqui o título e a mensagem. E aí ele vai gerar o link, depois tu vai mandar esse link para a pessoa, e a pessoa vai baixar as fotos, vídeo, vai baixar os arquivos que tiverem lá dentro. A parte boa do e-transfer é que ele manda até 2 GB de arquivo. Cada vez que tu quiser subir aqui, tu pode mandar. Eu não sei se tem um limite de quantas vezes tu quer mandar, mas eu já mandei tipo 10 vezes arquivo de até 2 GB e tal, no mesmo dia. E aí é tranquilo. Lado positivo dele é esse, que é de graça e manda até 2 GB. Os lados negativos dele, esse link só funciona por 7 dias. Acabou o sétimo dia, ele automaticamente apaga todos os arquivos que estão naquele link. Aí é tipo, tem que ser coisa rápida. É, tu pegou, mandou para a pessoa salvou e aí ela tem lá. É, e o outro lado ruim é que isso é 2 GB. Tem às vezes tem uns vídeos que tu quer mandar que é um vídeo que tu filmou lá, pessoal andando tudo na trilha. O vídeo tem 5 GB, tem 4 GB, entendeu? Aí isso também é a parte ruim. Mas salva bastante, me salvou por muito tempo. E eu sempre que posso, sempre que eu posso, eu indico, assim, eu falo que ele salva demais. E aí tem um outro que é bem conhecido, que eu não sei se vocês pagam, que é o do iPhone, que é o iCloud. Eu pago, infelizmente. Cara, a galera sempre fala assim: nossa, eu vou comprar um iPhone. Aí vai lá e compra um iPhone de 64 GB. Eles vendem um iPhone de 64 GB, que é para justamente tu já comprar um iCloud na hora. Porque 64 GB, ele enche muito rápido a memória dele. Porque eles usam esses 64 GB para arquivos dos aplicativos, eles usam para processamento e para as fotos. E aí eles colocam uma qualidade tão boa. Desculpa, desculpa. Eles colocam uma qualidade tão boa nas fotos, que aí quando tu vai. Se empolga fazendo um monte de foto, e quando tu vai ver, o arquivo é muito grande. A foto é muito boa, mas para ela ser boa, ela tem que ter um arquivo muito pesado, muito grande. E aí nisso começa a encher rápido o celular. Eu tive um iPhone de 16 GB. Isso há muito tempo atrás, tal. Cara, eu acho que tinha uns 5 aplicativos, 6 aplicativos e umas 10 fotos. Sei lá, era muito pouco assim. Minto, né? Nem 16, acho que era de 8 GB o iPhone. Nem lembro. Sei que. E aí eles já fazem isso que é pra, tipo, ó, beleza, compra o armazenamento, que daí tu já vai ter um espaço. Vou falar algo, Lu? Ah, sei que tinha aberto o microfone pra falar alguma coisa. E aí é isso. Não foi tudo. Tem esses tipos de armazenamentos. O iCloud, eu também, infelizmente, pago nessa. Esse sofrimento junto contigo, Adriano, de pagar o iCloud lá. Mas é que o meu celular é de 128 GB, mas eu já pago porque sempre tem alguma coisa, sempre está dizendo que está lotando, que não sei o quê, e aí eu já deixo outras coisas. Salva lá. E aqui a gente tem também os HDs. Eu deixo meus HDs aqui tudo adesivado e etiquetado para saber o que que é cada HD. Esse daqui é um HD de 4 teras. Que aí eu tenho alguns HDs desse daqui que eu deixo de arquivo. Todo ano eu uso um HD desse, está sendo usado no outro computador aqui que está trabalhando, mas é basicamente um HD parecido com esse daqui. Todo ano eu uso um HD de 2 teras. E aí, o que que eu faço a partir disso? Eu pego e eu deixo o HD o ano todinho usando ele. Eu crio uma pasta para cada cliente e aí eu vou organizando ali, vou deixando bem organizadas as coisas ali. E aí quando chega no final do ano, eu vou passando para esses HDs de 4 teras. Aí nesse de 4 teras aqui, eu tenho os arquivos de 2020, 21, 22 e 23.
Geralmente, todo ano eu uso um tera e meio, 2 teras, dependendo. Aí eu vou deixando aqui. Alguns clientes que têm o contrato, tipo assim, que eles colocam no contrato que, ah, guarda esses arquivos aí por 2 anos, não sei o quê, eu deixo guardado aqui e na nuvem. Aí outros que eu olho assim, eu falei, ah, beleza, daqui eu já fiz, mas está só ocupando espaço. Aí eu começo a fazer uma limpeza, porque esses HDs aqui são bem caros, tá? Um HD desse aqui é de 4 teras, eu acho que está uns R$ 700, mais ou menos, uns R$ 600. E aí é. Aí eu tenho essas opções aí de armazenamento. Vamos. Vocês têm alguma dúvida? Tem alguma coisa que queiram conversar aí? Queiram falar? Que não. Tá tranquilo por enquanto aí, o Adriano também? Tranquilo. Então, uma revisãozinha do que a gente viu hoje. A gente viu o que é a composição. Composição, Adriano talvez não estava aqui, mas composição é a gente preparar o nosso cenário. É preparar o que eu vou colocar de primeiro aqui, ó. Isso daqui é minha composição. Eu organizei minha composição aqui, ó. Eu estou aqui na frente da câmera conversando com vocês. E ali eu coloquei uns violões, um violão, uma guitarra, um negócio todo para compor o cenário. Entendeu? Para parecer assim, tu olha assim, nossa, ele sabe tocar esses instrumentos. Não sei tocar nenhum, mas coloquei aqui que é para a gente fingir que ficou bonito o cenário, entendeu? E aí a composição é isso, a gente organizar a nosso cenário, organizar nosso ambiente, nossos elementos, o que que vai ficar interessante ver, o que que não vai ficar interessante ver, o que que vai ficar interessante tá destaque, o que que não é legal colocar em destaque. A regra dos terços, que é, agora há pouco a gente abriu o celular ali e viu na prática o que que é a regra dos terços e como a gente vai colocar isso, usar a nossa foto, o nosso vídeo, colocar o nosso elemento na frente, colocar o nosso elemento um pouco mais para o lado, colocar dentro de uma interseção das linhas, colocar nosso elemento secundário em outro enquadramento e tudo mais. Certo? E a gente falou sobre as lentes e os planos, o que é plano médio, o que é plano americano, o que é plano geral extremo. A Luciana vai lá no, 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 na, na Serra da Escama lá fazer um geral extremo para vender os pacotes dela de guiamento lá para conhecer lá o Forte do Gurjão. Gurjão? Isso. Lá para o Forte do Gurjão. A gente viu também sobre as lentes, sobre a distância, como é que chega, como é que não, como é que funciona. Ô Adriano, tu chegou a ver aqui a parte das lentes? Não. Vi, sim. Tu chegou usando outra lente aqui? Não, não. Eu vi aquela, as três, o kit de lente. Não foi essas aí, não. Tá, então eu vou fazer o seguinte. Vou colocar aqui só para mostrar para ela, tá, Luciana? Só para a gente revisar essa parte. E aí eu vou colocar aqui só para ela ver como é que é. Vou trocar a lente aqui, Adriana, só para tu ver como é que funciona. Eu abrir aqui de novo. Tá me vendo bem aí? Não, tá tudo Não. embaçada. Aí agora eu vou focar aqui. Agora eu tô focadinho lá. Deixa eu ver. É. Ficou só um pouquinho escuro, mas eu tô focado. Tá. Ó, aqui a gente tá numa lente 35 milímetros. Ela tá bem fechadinha aqui e tal. Num plano médio, pegando
um pouquinho do meu rosto, um pouquinho de tudo e tal. Só que as lentes, cada um tem uma numeração. Ó, nesse caso aqui, a gente está numa lente 50 milímetros. Já está mais fechada. É quase um close, entendeu? Já está quase só pegando meu rosto. E aí, quando a gente abre um pouquinho mais, ó, a gente vai para uma lente 18 milímetros. Olha a diferença que é. Eu já pego toda a estrutura da... que eu tenho aqui. Eu já mostro, começa a mostrar o microfone, as minhas anotações, tudo. O celular, a outra lente aqui. Ou seja, cada numeração é um ângulo que a, de captura de imagem que a lente vai transmitir para o sensor. Aqui a gente está usando um 18 milímetros. Aqui a gente vai usar 35 milímetros, 35, 32 milímetros. Aqui 35 milímetros. Aqui 55 milímetros. Beleza? Uma única lente consegue pegar todos esses ângulos e milímetros? Sim, tem lentes, existem lentes que conseguem fazer tudo isso. E aí a gente tem lentes que elas fazem todo esse serviço de zoom, vai do 18 até o 135, tipo assim, ó, dá um abertão assim. Opa, desculpa. Um abertão assim, ó, que mostra muita coisa. E aí, essa aqui só chega até o 55. Imagina mais 100 vezes esse zoom aqui. Ou seja, ela vai pegar só a ponta do meu nariz. Ela vai pegar só a ponta do meu nariz aqui. E, Thiago, pega uma lente dessa e mostra para eles que na lente tem exatamente o que é 35, o que é, entendeu? Acho que... tá. A milimetragem, né? Tu diz. É, eu acho que é do lado da lente. É, aqui, deixa eu focar isso daqui, então. Porque quando a gente fala de 18, 55, de 70, 200, aí tem uma... Deixa eu só ajustar uma coisinha aqui na luz, rapidinho, para a gente poder te mostrar, só um minutinho. Enquanto isso, eu vou falando aqui, acho que seria interessante, não sei se o Thiago falou, a diferença de zoom ótico para o zoom digital, tá, gente? Isso é importante também saber. Eu não sei se ele chegou a comentar com vocês o que é zoom ótico e o que é zoom digital. A diferença deles e o que eles influem na qualidade. Ó. Por exemplo, aqui, ó. Vocês conseguem ver que essa lente tem um 35 aqui? Essa é a milimetragem dela. Ou seja, ela vai do 15 até o 35? Não. Nesse caso aqui, ela só é uma lente 35 milímetros. Esse 1.5 que tem ali... foi o que a gente conversou ontem sobre a abertura abertura do diafragma dela. O diafragma dela é 1.5. Agora eu vou te mostrar o que é o diafragma. Aqui, ó, deixa eu ver se acho que aqui fica melhor. Olha aqui o diafragma abrindo e fechando, ó. Lembra que quanto mais fechado, menos luz entra e mais escuro fica a nossa foto. Mais aberto, mais luz entra e mais clara fica a nossa foto. Esse daqui, ó, que tá abrindo e fechando, é o diafragma. Que a gente conversou ontem, que a gente mostrou um pouquinho ontem. Ó, nesse caso aqui, eu vou estar com ele em 2.8. Tu tens outra lente para mostrar aí? Tem. Vai mostrar o quê? É a configuração da lente aí, né? Aquela, para eles entenderem, do ladinho lá tem... Essa é o quê? É uma 200? Essa aqui é uma 400 milímetros, aqui, ó. Mano, 400 milímetros. Ó, essa daqui ela é uma 400 milímetros, só que ela é 5.6, a abertura inicial dela. Ou seja, ela só vai funcionar...
A abertura dela, deixa eu colocar aqui só para vocês visualizarem. Começa a partir dessa daqui, ó. Olha como é que já é fechado. Ou seja, ela é uma lente escura. Quanto mais, menor o número, no caso 1,5, mais luz entra. Essa daqui, a minha, só vai chegar em 5,6. É exatamente isso daqui, ó. Ou seja, entra pouca luz nisso daqui. Mas por que essa lente entra pouca luz? É porque ela é uma lente de distância, né? Uma lente de 400 milímetros aqui. Vocês estão conseguindo ver aqui o 400 milímetros? Sim, aí esse 400 mm, explica se é um zoom ótico ou é um zoom de digital. Não, isso daqui é um zoom óptico, que quer dizer que os vidros que tem aqui dentro. Esse aqui tem os vidros que tem aqui dentro. Essa lente aqui é uma lente fixa, tá? Ela não tem zoom. Quando eu coloco na câmera, ela já vai diretamente pro 400 milímetros. Essa que deixa eu trocar de novo para mostrar para vocês. Na verdade, não. Essa que eu estou usando aqui para me filmar, ela tem um zoom ótico. Ela tem um zoom ótico que é a distância entre os vidros, porque aqui dentro o que que tem acontece? Aqui dentro dessas câmeras, dessas lentes, desculpa, tem alguns vidros. Não é só um vidro aqui na frente e outro aqui no meio, aqui na outra ponta. Não são só esses dois vidros. Dependendo da lente, tem lente que tem cinco vidros aqui dentro, tem lente que tem seis vidros aqui dentro, entendeu? Depende muito da lente. E aí, no caso das lentes zoom, quando a gente dá esse zoom aqui no, na, na lente, ele esse vidro ele se desloca tanto para frente quanto para trás. Esse daqui é o zoom óptico. Que aí, no caso, ele vai fazer a diferença, vai fazer a distância entre as lentes, entre os vidros que estão aqui dentro, e aí ele vai fazer o zoom. O zoom digital é o zoom que vai direto na câmera. No caso, é o nosso zoom do celular. O celular, ele vai ter o zoom digital. O que que é o zoom digital? Imaginem só, deixa eu só desligar isso. Imaginem só que o nosso celular, ele tem todo celular, toda câmera. Eu vou tentar mostrar depois para vocês aqui, eu vou desmontar essa câmera para eu mostrar para vocês como é que funciona. Deixa eu achar aqui, na verdade, uma imagem. Vou achar uma imagem para mostrar para vocês como é que funciona o sensor. O que que é o sensor? Pô, não ficou focado isso. Thiago, Oi. não sei se você chegou a falar, mas assim, com relação, por que que o celular tem duas câmeras e às Cheguei vezes agora há pouco não a gente somente começou. uma, né? Porque só para as meninas entenderem um pouquinho, por que que tem celular que tem três câmeras atrás, tem duas na frente, né? E cada uma tem uma, por exemplo. Quando você muda de uma para outra, uma é 16, a outra é de 8, a outra é de 50. Então, eu estava até conversando com elas agora há pouco. Eu tenho uma parte aqui no PDF. Vamos abrir aqui para a gente ver essa parte aí. Vocês entenderam isso, meninas? Por que cada uma tem uma lente? Ó, lembra que a gente conversou agora há pouco que cada uma lente dessa daqui representa, vamos supor que represente um tipo de lente dessa que eu estava acabando de mostrar para vocês aqui na minha mão. Tem uma lente dessa aqui que ela é mais abertona. Vamos usar essa ideia aqui do iPhone. Tem três lentes aqui, né? Vocês estão vendo aqui o iPhone com três lentes? Deixa eu abrir aqui de novo a minha câmera. Vamos lá usar esse meu iPhone aqui, ó. Não, o Motorola tá aqui, ó. Motorola, ele tem quatro lentes aqui. Não, são três lentes e um sensor, se não me engano, esse daqui nesse caso. Essa lente de baixo aqui, ela vai fazer isso daqui, ó. Ela vai fazer esse ângulo. Ela vai dar todo esse campo de visão, que é aquele 0,5 lá. Essa outra lente. Ou seja, Thiago, o celular ele não tem quatro câmeras, ele tem quatro lentes.
Isso, ele tem quatro lentes. Três lentes e tal. Cada lente é uma milimetragem. E aí, ó. Aí essa segunda lente aqui, essa segunda câmera aqui do lado, ó, do meio, vai ser basicamente isso daqui. E essa outra aqui, essa última lente, vai ser mais fechadinho. Entendeu? Cada uma dessas, em vez deles usarem uma lente que vai ficar dando esse zoom, eles vão colocar três lentes aqui em seguida. E aí tu só vai alternando de uma para outra. Tu vai pegar o sensor do celular, eles basicamente pegam isso. Eles pegam o sensor do celular e, ah, peraí, que agora eu vou jogar a lente 1 pro sensor. Não, agora eu vou jogar a lente 2, agora eu vou jogar a lente 3. Por isso que vocês já tentaram fazer um vídeo e sempre quando vocês estão fazendo o vídeo que começa daquele zoom, não sei se vocês já perceberam, mas do 0,5 pro zoom 1, ele dá uma travada, assim, dá uma pulada meio brusca. Vocês já prestaram atenção nisso? Vocês estão fazendo um videozinho assim e tal, aí tá no 0,5. Aí quando começar a peraí, que eu vou dar um zoom. Ele dá uma quebrada assim na tela. Por Acontece quê? mesmo. Porque o que que ele acontece? Ele vai tirar de um senso, de uma câmera para outra, de uma lente para outra. Ele tá trabalhando numa lente, aí peraí que eu vou trabalhar e jogar para outra lente agora rápido. E aí quando acontece isso, a maioria, os iPhone principalmente, acontece muito isso. De ele dar uma quebrada assim na tela e fica uma distorção, uma pequena distorção. É fração de milésimo de segundo, mas acontece isso. É por isso que eu não sei se tu chegou a ver sobre um vídeo que fizeram, né, que era a maior falca, tipo, maior mentira, essa história de dizer que o celular tinha quatro câmeras, alguém abriu o celular para ver e disseram que não era e tal, mas aí não sabiam a diferença, o que é câmera e o que são as lentes. Isso, é exatamente isso que acontece. Eles pegam, colocam várias lentes com um sensor só. Porque o sensor é isso daqui. Eu vou mostrar agora para vocês. Deixa eu abrir aqui, Ou só para vocês. seja, os celulares não têm zoom óptico, só têm zoom digital. Ou seja, Isso. perdem a qualidade. É, isso que a gente conversou agora há pouco. Ela tava conversando sobre o lance de perder a qualidade. Isso daqui é um sensor. Esse, aqui, ó, no celular aqui, ó, como é que é o sensor do celular? É esse quadradinho. É ele que, dentro dele que tem o ISO, que a gente vai jogar a quantidade de luz para dentro dele. Da câmera são esses daqui, ó. Esses daqui são os sensores. Aí esses sensores têm sensor full frame, que é um sensor muito grande, e tem sensor APS-C, que é um sensor um pouquinho menor. Que aí quanto maior o sensor, maior a quantidade de informação que entra, maior a imagem também, maior mais megapixels e tudo mais. É bem complexo assim esse lance de megapixels, sensor, mas é bem interligado um do outro. Mas é basicamente vocês entenderem isso. O celular ele só tem uma câmera. Esse daqui é o coração da câmera. E aí ele vai colocar três lentes lá diferentes. E aí eles automaticamente com o processamento do próprio celular, ele vai jogar para câmera 1, para câmera 2, para câmera 3. Que aí a câmera 1 pode ser aquela mais abertona, como eu mostrei para vocês, a câmera 2 mais fechada e a câmera 3 o mais zoom. Eu não encontrei esse contato. E aí, uma outra coisa que o celular faz, ele vai, quando a gente vai dando aquele zoom, ele vai expandindo mais, vai expandindo, expandindo, vai ver, perdeu a qualidade todinha da imagem e já era. E aí ele perdeu em qualidade e perdemos a foto não fica bonita, porque ele vai dando um zoom digital. Ele vai expandindo o sensor, a imagem do sensor só. Mais alguma dúvida? Ou seja, eu fui enganada a vida toda achando que o celular tinha três câmeras. Cara, eles vendem como se tivesse três câmeras, mas na verdade são três lentes, né? Tu pode, sabe como é que tu faz um teste para tu descobrir isso? Vamos abrir aqui rapidinho um Motorola. Eu até mostrei ontem para vocês, não sei se vocês lembram. Mas eu vou abrir de novo aqui só para a gente ver. Deixa eu abrir aqui. Ó.
Vou aqui. Vocês estão vendo aqui a câmera, o celular na minha mão, e estão vendo a imagem do celular também, né? Deixa eu só limpar aqui a lente. Entendi. Ó, como é que eu descubro? Eu vou colocando uma coisinha em frente de cada lente. Ó, vou colocar na primeira lente aqui de baixo. Ah, essa daqui não é o que eu estou usando. Eu vou colocar na segunda. Opa, essa daqui eu já sei que é essa, que é a lente 1. E essa daqui, ó. Aí eu coloquei na última lente aqui, não tem nada. Tá, vamos colocar então a minha configuração aqui no 0.5. Pera aí que eu vou colocar. Opa, quer dizer que é minha 0.5. Qual é a minha lente 0.5? É a primeira aqui nesse caso, ó. Eu cobri só ela. E ela ficou escura aqui. Então 0.5 é a lente de cima. As outras duas lentes são as outras. São as duas lentes de baixo, são outros zooms. Ó, nesse caso aqui, a minha, ó, a de baixo, é a fotografia macro. Que é uma lente específica para macro, que é para. Lembra aquele lance lá de deixar bem próximo das coisas e tal, ó? Mostrar que é digital e tudo. E aí, assim, vocês descobrem qual é a lente de cada um de vocês. Tem lente que é a. Que é 0.5, a 1 e a macro. E esse do lado aqui, que eles colocam como se fosse uma lente, mas na verdade é um sensor. Nesse caso aqui, no caso, é um sensor. Que aí, quando tem esse celular aqui, ele tem a configuração de tu colocar. Tu sorrir para a foto, ele faz a foto sozinha. Tu levanta a mão, ele faz a foto sozinho, entendeu? Tem alguns celulares desses que tem essas funções. Certo? Mais alguma dúvida? Certo. E aí, Adriana, alguma dúvida? Ela tá tão iludida, coitada. Não, eu tô testando aqui a câmera, gente, porque a minha vida toda eu comprei celulares achando que, porque tem três câmeras, tem duas, tem ser mais tal. Cara. Ai. Maior golpe da história foi descoberto. Tiago, será que seria interessante nesse intervalo agora do almoço elas baterem algumas fotos assim próximas aí com o celular e voltar então, e já mostra para ti e isso. Tu já faz algum comentário em cima das fotos? É sem críticas, mas é só comentário, tá, gente? Para ele tentar ajustar. O que eu ia pedir para vocês fazerem agora? Duas coisas. Mandar lá os vídeos que a gente comentou para a gente editar daqui a pouco aqui o vídeo juntos, beleza? E vocês mostrar um pouco dessa prática. Nesse intervalo ali, vamos fazer um desafio de compor ali a nossa mesa. A mesa, na hora do almoço, vai fazer uma fotinha ali do copo d'água que seja, compondo a mesa. O meu copo d'água vai ser meu objeto principal e o prato, a panela vai ser o meu objeto secundário, entendeu? Tentem usar a criatividade de vocês e mostrar alguma coisa ali. Pode ser o prato de comida, pode ser um urso de pelúcia que tem em casa, pode ser alguma coisa. Pode ser uma criança, pode ser qualquer coisa. Eu tô de babá hoje, minha irmã tá fazendo almoço, eu tô com uma criança, já dá de usar ela de modelo. Olha aí, ó, já perde o direito de imagem da mãe. E aí é isso. Aí vocês me mandam um vídeo, me mandam uns dois, três videozinhos ali pra gente editar junto depois aqui, a gente colocar uma música, fazer um videozinho completo do nosso aulão. E aí depois a gente vai conversar sobre essas fotos que vocês fizeram e depois eu vou mostrar para vocês alguns Instagrams para vocês se inspirarem e a gente vai analisar algumas ideias para Instagram, para as redes sociais e tal, trocar um pouquinho mais dessa parte na prática, certo? Beleza. Alguma dúvida a mais? Certo. Não, vou meter ok. A gente volta às 2 horas. Horário Brasília. Para a Adriana é às 13. Beleza? Uhum. Beleza. Alguma coisa mais, Jânio? Não, amigo, tá tranquilo. Acho que era só isso. Só para a gente começar a tentar pegar um pouco de prática também. Acho que até o final. Acho que é legal também. Aí você já está colocando isso aí, fica. Tá bom, super, super bom. E essa, foi ontem, hoje mesmo, isso é?
Isso. Mas, poxa. Já? Era para ter mais um final de semana. É... De brinca ainda. Poxa. Vamos conversar com o Jânio aí, aí ele coloca mais um final de semana. Eu duvido. Olha, aí... Lá vai o Jânio no meio. Seguinte, é... tudo é um intercâmbio, né? Tudo é uma permuta. Então, vocês têm duas empresas aí. Olha aí, ó. Aí, olha aí, ó. Já passou para você. E, entendeu? E aí vejo a possibilidade pode... de... Ô, Jânio, pode até fazer melhor, né? Fazer uma permuta para fazer uma aula prática lá na... Exatamente. Vivo, presencial, olha aí, ó. Exatamente. Tá vendo? Olha aí. Olha, Jânio, o calado até o rei, sem meter a gente em bronca. É isso, galera. Então, daqui a pouco a gente tá de volta aqui. Beleza? Bom almoço. Treinem e mandem umas fotinhas pra gente. Olha aí, ó. Já tem uma bebê pra fazer a... Eu vou ser do modelo da minha tia. Ei, gente, eu não tô gordo não, é a câmera, tá? É a lente. A lente, ela engorda em 5 quilos, uhum. Né, gente? A câmera engorda uns 5 quilos. Exatamente. Os outros 20 é culpa de alguém aí. Valeu, até mais. Até daqui a pouco. Só até dar uma vez. Dá uma fotinha aqui rápida. Vai lá, vamos lá. A aluna pode aparecer que ela tá. Ah, eu estou com roupa de mendiga. Ai, amiga, eu também estou com a roupa do hospital. Tá bom, deixa eu ajustar aqui rapidinho. Pelado. Pronto. Sorria, um, dois, três e... Aí, pronto. Vou mandar lá no nosso grupo. Beleza. Beleza. Bom almoço, galera. E lembrem de fazer uma fotinha. Não precisa se prender só uma, não, tá? Façam várias fotos que a gente passa, depois abre aqui pra gente analisar. Certo? Eu posso mandar alguma minha também? Pode, pode. Ele já quer se aproveitar dessa discussão. Ele já quer se aproveitar, que agora ele está tendo dois expats, ele já quer explorar a gente. Né? Eu quero ver também as críticas, que eu sou muito fã de aprender fotografia. Eles sabem. É, a gente conversou bastante na viagem, que a gente estava lá em Barcelona, a gente trocou muita ideia. É, me ajudou bastante aí. Eu acho que eu melhorei um pouquinho, mas porque eu não tenho treinado. Mas dá uma olhada aí, tu faz as críticas. Tá, beleza, depois a gente vai parar e assistir tudo, todo mundo ver todas as fotos. Eu vou selecionar algumas também que eu fiz durante essas viagens agora para a gente dar uma olhada. Tá bom. Beleza? Beleza. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau. Depois. Tchau.